Boa noite à imensa torcida cruz-maltina de todo o Brasil e de todo mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno e uma live resenha. Vai estrear um grande amigo que eu conheci aqui na plataforma, uma pessoa do bem, um muito vascaíno, narrador da Vasco TV, do programa Pop Bola, meu grande amigo Calheiros. Cano Cano nele! Boa nele, noite, meu agora é amigo. cabo nele, agora é Cabo. cabo nele, cabo Boa noite, nele. Aqui. meu irmão. Muito obrigado. Boa noite, antes de mais nada, quero agradecer aí o convite, grande Russo, grande Russo, é o homem do rock and roll. Vamos falar de rock and roll também, hein? Aí, Aí um olha abraço aí, o Zabel. Aí. um abraço ao querido Kleber, ao menino da colina, que eu já disse aqui antes de iniciarmos aqui no, em off, bater um papo. Admiro muito esse moleque e outros moleques, porque ser vascaíno como a gente, Kleber, nosso querido Alexandre, o próprio Russo, é mole. A gente pegou o filé, pegamos o filé Isso. Edmundo, Romário, Roberto Dinamite. O Kleber estava falando ali de Wilsinho, pô, Wilsinho que Pô. jogava barbaridade. Giovanni. Porra, Giovanni. menino Giovani e Orlando Leblé. William. Porra, e o menino da Colina. É, pô, só pegou ali a xepa da xepa. E para ser vascaíno com novo, né, com menos de 20 anos, eu admiro demais essa molecada. Bato palma de pé. Sou contra quando começa aquele negócio de essa nova geração. Essa nova geração é a geração que tem que vir aí para abraçar o Vasco. Mais ainda, eu admiro muito essa molecada. Essa molecada é muito vascaíno. Obrigado aí pelo convite, Russo. Tamo aí. Porra, satisfação é toda minha. E agora vamos falar aqui, para você entrar na live, menino da colina, primeiramente eu quero saber das suas notas, se estão azuis, porque aqui não é Flamengo, não. Nota vermelha, repetindo de ano, eu quero saber das suas notas. Como é que tá? Vou te falar, até agora eu tô em dia, cara. Até agora eu tô em dia. No ano passado eu passei com antecedência de ano. Graças a Deus eu passei pro nono ano. Tá Até agora aí, eu tá tudo indo, né, cara? Tá tudo indo, graças a Deus. Boa noite aí, rapaziada. Kleber, Russo, Alê, Calheiros e a todos que estão chegando aí no chat. Tamo junto e vamos fazer aquela resenha falando do Vasco. O Aê. Russo tem que ver com o menino da colina se ele não ficou ali beirando a zona do rebaixamento, que aí também não adianta. Tem que Aí passar para não. brigar lá no G4. É de 8 Isso. para cima. Negócio Zona de da zona do Libertadores. rebaixamento. Não é raspando, não, porra. Verdade, verdade. Vou te falar, no começo eu dei uma caída ali na zona do rebaixamento, mas consegui me recuperar e me livrar dentro. Consegui formar os 45 pontos. Isso aí, menino, é isso aí. Boa noite, Kleber. Grande abraço, irmão. Satisfação tê-lo aqui pela primeira vez aqui no meu canal, meu irmão. Um abraço. Boa noite, Russo. Boa noite, Márcio Russo. Cara, é um grande prazer participar aqui por seu canal pela primeira vez. Ainda mais com essa fera, né, Alex Pô, Calheiro e o nem nosso amigo fale. Alexandre, o menino da colina. Cara, vamos falar de Vasco, vamos falar aqui do Vasco daquele tempo que o Alex falou, né? O Vasco do menino também, que tem trazido um pouco de tristeza, mas vai melhorar, eu creio que vai melhorar. E a todos que estão nos assistindo aí, compartilha aí, já mete logo o dedo no like aí, já começa a se inscrever no canal do Russo aí, que Seja membro. o Alex hoje é um cara que vai trazer muita resenha aí, muita resenha vascaína aí, muito papo gostoso aí. Eu creio que vai ser um papo muito gostoso nessa noite. E agora, o meu grande amigo Alexandre, só faltam 99 para ter aquele sorteio aqui para 5 mil inscritos, hein? Oh, isso aí. Deus quiser, vai chegar, vai até passar. Pô, Entendeu? obrigado, irmão. Tamo junto. Grande abraço. Então, boa noite a todos aí, membros do canal, do Russo aí. Obrigado pelo convite aí. Um abraço aí, grande Kleber, grande menino da colina. E o nosso Caleiros, o homem que manda! Entendeu? Um abraço aí, vamos com Mano, tudo né? aí. Só peço, Cano, só né? peço. Ano passado eu ganhei, era Cano Lins, agora é qual? Cabo É cabo nele. Lins! Vamos lá, Tá vindo vamos tudo, pra hein? live aí. Ó, autógrafo aí, ó. Autógrafo tudo.
Então, uma ótima live aí para todos aí, vai ser um sucesso. Chegar rumo aos 5 mil, depois dos 5 mil, rumo aos 10 mil e assim por diante. Rumo, Vasco. Obrigado. Obrigado. É muito bom. É muito bom estar nesse meio aqui, um negócio que aconteceu comigo muito rápido, cara. É muito bacana estar nesse meio e eu tenho a honra de participar. Então, o Mauro Galvão na minha live, foi um negócio, pô, para mim, maravilhoso, cara. Ter o nosso capitão na Libertadores, para mim, foi uma honra. Na live, muito bom. Calheiros, e você também aqui, para mim é uma honra, que tu é um cara que eu admiro, é um amigo que eu fiz hoje no Vasco, e tu é um cara 10. E hoje aqui a gente vai fazer uma live só com resenha de Vasco da Gama, só de coisa boa. Vamos falar só de coisa boa desse clube, que é gigantesco. Caramba. E a primeira pergunta que eu vou fazer para você: o que significa o Clube de Regatas de Vasco da Gama na sua vida? Cara, boa olha noite. Aqui. A gente está até falando sobre isso, né? Que é difícil. A gente hoje vive numa situação que é difícil, né? Para a gente conseguir trazer coisas boas do Vasco, a gente tem que recorrer ao passado, aquela coisa toda. O Vasco ainda está, claro, não tem. Eu falo isso, inclusive, nas transmissões. Não tem um Vascaíno feliz nesse momento. A gente tem aí, passa por questões políticas, aquela brigalhada toda. Enfim, independentemente do fulano ou do ciclano, então é todo mundo vascaíno e não tem ninguém feliz, acredite, não tem ninguém feliz. Esse negócio de que o Vasco está no buraco e tem gente comemorando, é papo. Embora a gente saiba que politicamente muitas vezes o Vasco acaba ali tendo um ambiente mais hostil do que do que São Januário é para os adversários quando vão lá enfrentar o Vasco, a torcida em cima, né? Mas, cara, o Vasco, ele, se por um lado ele tem esse momento, ele está nesse momento que não é muito legal, a gente quando recorre e recorre e tal, não, tudo bem, 2011 e tal, mas vai um pouco mais atrás, e principalmente quando a gente recorre à essência do clube, porque tem isso, eu acho que o Vasco, ele precisa olhar um pouco mais para dentro dele, para a essência que é o Clube de Regatas Vasco da Gama, independentemente do futebol. O futebol, claro, que é talvez o carro-chefe, talvez é a atividade, ali, a modalidade que mais agrega, que nos deu, certamente nos deu mais felicidade, até porque, obviamente, é o esporte número um no Brasil, aquela coisa toda. Mas o Clube de Regatas Vasco da Gama, cara, ele é muito mais do que isso, né? Outro dia eu estava numa live com o nosso querido Coelhão da Colina e com o nosso querido Caveira da Gama, lá da Austrália. O Coelhão, no Piauí, o Caveira da Gama, lá da Austrália, e o amigo Jefferson. Pessoal, e aí, cara, e o Caveira da Gama, ele falou uma parada que é verdade, que ele é do tempo que ele passava de carro assim. Isso é verdade, passava de carro e via um carro ali com pneu furado e olhava, tinha um adesivo do Vasco no carro. Ele voltava para ajudar, porque o vascaíno, a afinidade do vascaíno com o vascaíno, isso faz com que ele se aproxime. Então, assim, é óbvio que divergências devem existir, é importante que elas existam, mas o Vasco tem que entender que ali todo mundo é vascaíno. Então, essa essência, essa coisa do Clube de Regatas Vasco da Gama, dos menos privilegiados, de todas as raças, de todas as cores, de todas as orientações sexuais, de todas as classes, o Vasco precisa entender isso. O Vasco é popular mesmo, sempre foi popular mesmo, não foi criado. Tem aí esse negócio de popularidade aí pro fulano de tal, Beltrano de tal. Isso foi criado. O Vasco não. Então o Vasco é isso, cara. Então eu acho que o Vasco precisa recorrer. E quando você me fala o que é o Vasco, é isso. É a possibilidade de estar ali junto com pessoas que você tem afinidade, que ali é de igual para igual. Por isso que às vezes eu até falo, a galera fala, pô, sou teu fã. Não é fã nada. Você é meu amigo, cara. Nós somos vascaínos, nós somos iguais. Iguais. Eu estou ali narrando o jogo do Vasco, poderia ser qualquer outro e qualquer outro faria da mesma maneira, até melhor, porque ali a gente está colocando o que a gente tem dentro do coração para fora
que é o amor que a gente tem pelo Vasco da Gama, cara. É isso, não tem o que dizer. Com certeza. O Vasco, né, Calheiros, é um clube diferente do mundo, cara. Quem sabe o que é ser vascaíno, sabe o que é ser vascaíno. É um clube diferente. Tanto é que os jogadores de futebol que jogam lá dentro sentem isso. O Russo, lá dentro é mágico naquele clube. O Russo, dá para imaginar qualquer clube aí, né? Colocar, por exemplo, como foi no jogo contra a Chapecoense em 2019, sei lá. No último jogo, lotar Maracanã. O Vasco ali não disputava absolutamente nada naquele jogo. Botar o número de sócios que o Vasco conseguiu colocar, né, com o time brigando, o time mal. Cara, a torcida do Vasco é um patrimônio, é o maior patrimônio que esse clube tem. E isso só o Vasco tem. Porque ser modinha é mole. É o caso do menino aí, cara. Menino da Colina, mulher que é Vasco. Porra, é um novo, cara. É Vasco porque ele nasceu Vasco, cara. Não é modinha, não é torcedor modinha, é um moleque é Vasco, cara. É, acabou, é isso, não tem igual, não tem igual. Com certeza. Vamos lá, vamos ver com o Alexandre, faz uma pergunta aí pro Calheiros. Calheiros, meu irmão, meu amigo, vamos lá. Para você, qual foi o maior artilheiro que você viu no Vasco até hoje? Cara, o ídolo maior, Roberto Dinamite, né, cara? Pra gente que tem cabelo branco, né? Porra, o Roberto Dinamite, né, cara? O Roberto Dinamite era o cara o Roberto Dinamite botava jogos debaixo do braço, né? E resolvia. Ah, mas o Edmundo em 97 fez isso também. Fez, de fato, o Edmundo fez. Mas o Edmundo, primeiro, sem desmerecer, obviamente, mas o Edmundo tinha ali boas companhias, né? O Vasco do Roberto Dinamite nem sempre era um time que, porra, tinha grandes jogadores, né? E o Roberto Dinamite pegou uma época lá, os anos 80, ali, o início de 80 e tal, que o nosso rival era tido como um time de outro planeta, quase, né? Que era um time massa e tal. E o Roberto, e os caras tinham medo do Roberto. O Roberto sozinho ganhava jogo. Então, para mim, cara, o Roberto é o maior de todos, é o maior ídolo que eu tenho no Vasco. Agora, seguido, vem aí Romário, vem Edmundo, vem, porra, tem uma galera. Eu gosto muito do time de 84 também, que foi, infelizmente, não ganhou o título brasileiro, que foi uma injustiça, embora o Fluminense também fosse um timaço, mas que tinha um meio-campo ali com Pires, Arthurzinho e Mário, o ataque Mauricinho, Roberto. E Mauricinho, Roberto e na esquerda e Marquinhos. Porra, era um time massa. Esse aí foi. Arthurzinho foi 84. 82 não foi 84. Arthurzinho, não. Era 84. Nesse jogo aí, hoje eu ia falar hoje numa live. O Vasco deu de 9 na Tuna Luso. Na Tuna Luso de 9 a 0. Cara, era um time massa, cara. O Arthurzinho que ele jogava era. Porra, ele ficou pouco tempo no Vasco até, o Mário também, então assim... Perdemos aquele campeonato. O Arthurzinho parece que até foi pro Bangu depois, não é isso? Não, acho que ele veio do Bangu pro Vasco. Do Bangu, isso aí, jogava muito, né? Ele e o Mário também. O Arthurzinho, nesse ano, o Vasco perdeu o campeonato, pô, acho que foi gol de Romerito, né? Sendo que o Roberto, no segundo jogo, foram dois jogos, e no segundo jogo o Roberto perdeu um gol assim inacreditável, coisa que ele não perdia, no último lance praticamente, no segundo tempo, o Vasco ganharia o jogo e aí, enfim, disputaria, mas também do outro lado também tinha um timaço. Nesse ano, não sei se vocês vão lembrar, desculpa, Márcio, porque ele vai falando coisas, esse papo, essa resenha, eu adoro essa resenha. Nessa final aí, se eu não me engano, foi a primeira vez que venderam os dois ingressos. Foi feita uma promoção que é pro jogo de quinta e o jogo de domingo. Quarta, domingo, um negócio desse assim. Era isso. Foi a primeira vez que fizeram isso. Só pro menino da Colina ficar ligado, menino da Colina, o Arthurzinho, pensa assim no. Deixa eu ver aqui. Imagina o Carlinhos, tá imaginando? Meu Deus. Carlinhos.
Tá imagina o Léo Gil, tá imaginando? Então, os dois juntos não conseguiam limpar a sujeirinha da unha encravada, cortada desses caras que já estavam descartada no lixo. Só para você entender o que esses caras jogavam. O Arthurzinho nem com o diarreia, acho que jogava mais que ele, até com o diarreia. Olha aí, ô Calheiros, olha o que é a torcida que você falou aí, menino da Colina. Olha o Joel Silva. Boa noite, Russo. Hoje é meu aniversário. Parabéns, Joel. Parabéns, muitas felicidades. Joel. 14 anos de idade. Manda um abraço para mim. Pô, grande abraço. Essa garotada nova, cara, é realmente, a gente tem que aplaudir. A gente tem que aplaudir, porque ela não conseguiu pegar uma época do Vasco que a gente é acostumado a ver. Que é de vitória, de títulos. A gente tem que aplaudir essa garotada, né, Calheiros? Tem que aplaudir, tem que tentar, de certa forma, abraçar, tem que dá para dizer para eles é que, cara, o Vasco, orgulhe-se do Vasco, porque por toda a história, por tudo que o Vasco representa. E não é só no futebol, não. Representa na história, inclusive, do país. Por tudo Sim. que o Vasco... Né? O Vasco, como eu já disse, aqui é muito mais de futebol. Claro que o futebol... Né? E a gente está triste, está chateado, está aborrecido, mas orgulhe-se do Vasco. E não tenha vergonha de usar a camisa do Vasco, não. Porque os rivais, eles... E a maior prova, o Vasco... E a maior prova disso, cara. O Vasco caiu agora no Campeonato Brasileiro... Mas os caras, e eu falo isso com muita propriedade, porque eu estou lá narrando o jogo lá na Vasco TV, e os caras, mano, os rivais, eles entram lá na Vasco TV e não tem prova, não há prova maior de inveja, de tentativas, tentam o tempo todo desqualificar, arrebentar com o Vasco, mas eles não conseguem, mesmo com o Vasco combalido, arrebentado, do jeito que não consegue, cara. Então, pra essa molecada aí, eu admiro muito você, moleque. Sou muito, muito fã de vocês. Vocês são vascaíno pra cacete. Hein, Calheiros, uma coisa que é bom falar pra essa galera nova aí, o Vasco não é reconhecido só no Brasil, não. O Vasco é reconhecido na Europa. Antigamente, o Santos, Vasco, Botafogo, jogava lá na Europa. E fazia vários papéis excelentes. O Vasco mesmo foi tricampeão Ramon de Carranza, tricampeão Tereza Herrera. O Vasco nem pode participar mais, porque esses torneios é o seguinte. Você não entende, a galera que não é mais nova. Se você ganhar 3 vezes esse torneio, você não participa mais. E você ainda ganha, né, as 3 taças ainda. Né? É bom essa galera ficar sabendo disso, porque às vezes, pô, o nego vê lá o Real Madrid, Barcelona, da Espanha. E o Vasco dava na cara de todos eles. Ia lá e dava na cara de todos eles lá dentro, não tem esse negócio. Agora, o futebol é aquilo, né, Alexandre? O futebol mudou muito, né, cara? O futebol mudou muito. O processo também econômico, financeiro. Tem tudo isso também, né? Os clubes, de uma maneira geral, no Brasil. O menino, tá dando retorno. Peraí, tá dando um retorninho aí? Vê se é do menino. Abaixa um pouquinho. Acho que é dele, vê aí. Abaixa só um pouquinho o seu volume. Tá melhorando. Pode falar. Foi aí, então. Melhorou. Agora foi, né? Então, assim, só complementando. Então, assim, o futebol mudou muito, né, cara? Ao longo dos anos, ao longo do tempo, as coisas foram se transformando, o poder financeiro também, econômico também, aí você vê, e isso tudo reflete no futebol, quando você pega hoje os clubes do Brasil, dificilmente você vai conseguir ter um time do Brasil que dispute, que consiga competir com um time de ponta da Europa, cara. Entendeu? A possibilidade é mínima. Os jogadores que hoje estão aí no Brasil e que estão se destacando, até no próprio rival, cara, é tudo refugo da Europa. A verdade tem que ser dita. São jogadores que ainda rendem, né? Ok, ainda rendem, mas são jogadores, cara, que não tem mais mercado na Europa, nos times de ponta da Europa. E isso por quê? Porque financeiramente as coisas mudaram e tal. Então, os garotos estão cada vez mais cedo e os clubes precisando negociar, então cada vez mais cedo os moleques vão embora. E isso acaba por nivelar muito por baixo o futebol brasileiro. O nível do futebol brasileiro hoje é muito fraco, né, cara?
Aí, Calheiros, sabe o que, o André Luiz botou? Arthurzinho, Eloy, Giovanni Príncipe, Danilo Alvim, Jair da Rosa Pinto, Vavá, Biline, Orlando, Roberto e Romário. Tá de brincadeira, né, cara? É, uns aí eu não vi, não, mas, porra, Eloy também jogava muita bola, cara. O Giovanni, porra, Giovanni pequeno. Cara, enfim, mas vamos lá que é o Marquinhos Gabriel, tá aí, se Deus quiser, a gente vai. A coisa vai funcionar. Ai, Jesus. Aí, ó, o Joel Silva tá perguntando se vai narrar o jogo domingo, Calheiros. Não, domingo tô de folga. Domingo é o nosso querido André Marques. Pô, André eu peguei quarta-feira fiz o feminino, né? As nossas meninas lá da Colina, que acabaram saindo pro Botafogo, mas é importante dizer, inclusive até na... eu até comprei, né, entre aspas, o barulho da Bebel, que é a nossa centroavante artilheira, que... pediu desculpas, né? No fim da transmissão, pediu desculpas à torcida vascaína e tal. E, cara, assim, a realidade do futebol feminino é completamente diferente da realidade do futebol masculino. Então, eu falei, não tem que pedir desculpas. As meninas, é um processo, né, cara? O futebol feminino é um processo no Brasil e no Vasco também. Então, assim, elas não faltou vontade, não falta disposição, as meninas, elas se dedicam assim, cara, e não tem, porra, um décimo do apoio, né, da estrutura que o futebol masculino tem. Então, eu fiz quarta-feira o futebol feminino, Vasco e Botafogo, e fiz Vasco e Caldense. Aí agora, no domingo, eu tô de folga contra o Botafogo, vai ser o nosso querido André Marques lá, se Deus quiser, vai narrar a vitória do Vascão. Aí, ó, o André Luiz botou aí, ó, em 1957, Vasco 7, Barcelona 2. Vasco 4, Real Madrid 3. É um título que podia ser reconhecido, mundial, que o Vasco ganhou em 57. É, o Vasco tem história pra caramba, irmão. Ó, agora, menino da Colina, faz uma pergunta aí pro Calheiros. Calheiros, minha pergunta é uma pergunta que se não quiser responder, não precisa. Mas é uma pergunta muito interessante. A minha pergunta é o seguinte: como que o Vasco chegou até você e como que o Vasco descobriu que você era um narrador e foi atrás de você para você narrar os jogos na Vasco TV? Tá, vamos lá. Bom, eu nasci Vasco, né? Nasci Vasco, desde a barriga da minha mãe. Eu sou descendente de português, né, cara? Minha família toda é portuguesa. Então, assim, para você ter uma ideia, o Jorge Jesus lá, né, quando foi lá comandar lá o rival, isso para a comunidade portuguesa é quase que uma declaração de guerra, porque não existe, isso aí não cabe, né, cara? Isso é um negócio assim, incompreensível, inaceitável, enfim, porque a relação... E vocês, todos nós sabemos disso, a relação do Vasco com Portugal é uma relação muito estreita. Então, minha família é toda portuguesa, todo brasileiro, só eu e agora a próxima geração, que são as minhas filhas, que também são vascaínas, mas todo mundo é vascaíno por conta dessa relação, dessa proximidade da reunião dos portugueses e São Januário, o Vasco, tudo isso é um ponto de encontro, vamos assim dizer. Meu pai virou vascaíno em Portugal ainda em 1940, sei lá quanto, que o Vasco foi fazer um jogo lá contra o Sporting de Portugal e deu uma goleada, o Expressinho deu uma goleada e ele se apaixonou pelo Vasco, virou vascaíno lá, veio para o Brasil fugido da guerra e veio também muito por conta do Vasco da Gama. Então a história é interessante por isso. E em relação a Vasco TV, cara, foi o seguinte: Sandro Gama, o nosso querido Sandro Gama, um grande amigo. Meu vizinho, eu acho que ele é meu vizinho. Não, o Sandro Gama agora está morando no Espírito Santo, né? Ele agora... Ah, então voltou para vir aqui. Dele, secretário de esporte lá e tudo. Nosso querido Sandro Gama, grande Sandro Gama, um irmão, é o churrasqueiro oficial lá do Pop Bola, né? Ele é o cara que... ele é o churrasqueiro e é profissa no churrasco, tá? Ele leva espeto, leva carvão, leva carro, leva tudo. Ele é sinistro.
E aí o Sandro Gama estava fazendo, só que nesse momento em que ele estava fazendo, ele saiu da Band e ele comprou junto com a esposa dele um restaurante, um barzinho lá na terra dele, no Espírito Santo, e estava nessa de ir para lá e voltar, ir para lá, voltar para narrar o jogo, ir para lá e voltar e tal, e ficou muito desgastante. Ele acabou ficando nessa correria e tal. Surgiu a possibilidade de um amigo que é da técnica, né, que trabalha na técnica, da parte técnica lá da Vasco TV, falou: porra, Calheiros, o Sandro não vai poder ir lá, pô, os caras estão precisando de um narrador e tal. Porra, eu ouvi você narrando lá na Globo, a gente fez no Pop Bola a Copa do Mundo, fizemos ali uns 3 ou 4 jogos que eram jogos de zoeira, né? Era Japão contra não sei o quê, Peru e não sei o quê. Eu lembro. Pô, foi legal pra caramba e tal, tu tem alguma coisa? Eu falei, tenho. Aí mandei pra ele um trecho da gravação e o diretor da Vasco TV falou: porra, vamos fazer. E aí, num primeiro momento, íamos ficar eu e o Sandro Gama. Inclusive, a gente chegou a fazer, antes daquela parada contra a pandemia, a gente fez Vasco Fluminense e a gente ia reviver... Para a galera mais antiga aí, vai se lembrar do que eu estou falando. Ia reviver lá, relembrar aqueles tempos em que primeiro tempo narrava o Valdir Amaral ou o Jorge Cury, no segundo era o outro. Cada um narrava um tempo, nós fizemos isso. Só que ficou difícil para o Sandro indo muito para o Espírito Santo por causa do bar, graças a Deus começou a dar certo. E aí ele acabou saindo e aí eu fiquei, assumi, depois... Eu andei dando umas traulitadas lá no Abel e tal, aquela coisa toda, e não sei o que. Chegou o André Marques também para participar, e aí a gente tem ali uma equipe que nesse momento eu estou nela, mas o mais importante é que o Vasco, né? É o Vasco. O Vasco é que tem que ficar. As pessoas passam, mas o Vasco é que fica. Então foi a minha entrada, foi aí, foi dessa maneira, e hoje o Sandro está lá, secretário de esporte, está na política. Tá, segundo até já soube, está fazendo até um bom trabalho lá no governo do Espírito Santo. Ô Calheiros, o Alisson Evangelista está pedindo para você falar cano neles. Fala aí. Cano neles. Meu amigo Calheiros, a gente é roqueiro. Olha quem chegou na live. Martinho da Vila. Mas a gente eu sou eclético também. Eu curto. Se for bom, tá valendo. Fala, Boleiro! Boa noite, meu irmão. Grande Martinho da Vila. Grande vascaíno, Martinho da Vila, né? Faz uma pergunta pro Calheiros aí, irmão. Cara, eu tô muito feliz de estar aqui com vocês. Saudações, vascaíno. Boa noite. Boa noite a todos, Alexandre aí, a galera. Menino da Colina, Calheiros. É um prazer estar participando dessa live aqui. Com todos vocês, vascaínos, né? Porque, pô, cara, eu gosto demais. Gosto demais de estar entre vascaínos e escutando histórias assim, né? Como essa do Calheiros aí. Isso só enriquece aí o carinho, o respeito, né? O amor que a gente tem. Eu tenho um amor enorme pelos vascaínos, cara. Então, eu fico muito feliz dessa oportunidade, Russo. A gente, né, criou uma intimidade aí de amizade, né? De novembro para cá, né? Isso. E eu fico muito feliz, tá? E é isso, eu quero te agradecer por essa oportunidade. Porque é uma pergunta até simples, né? Já que eu cheguei agora, não tem nem que eu perguntar nada mais profundo, mas uma história aí, assim, no momento que ele está narrando, alguma narração que ele fez aí que se deu alguma engasgada, né? Se deu... Se aconteceu alguma coisa aí que... O que você fez para superar esse momento? Boa noite. Primeiro lugar, porra, prazer, porra, e tenho certeza que todos aqui, da mesma maneira, o prazer é nosso tá aí, ter você aí, porra, mais um vascaíno. Entre vascaínos, a gente está bem, isso é um fato. Agora, cara, é o seguinte, o tempo todo, né, cara? O tempo todo, e teve até, passou um comentário que eu li rapidamente aí no momento que o Vasco tomou o gol ontem, eu dei um soco na mesa, porque é real, cara. É real. É o sangue, né, Calheiros? É o sangue, cara, né? Ali não tem fingimento. Ali é o que é. É claro, cara. E o que é legal,
E o que é legal a gente lá, e isso é importante se dizer, a galera que faz a Vasco TV, ela vocês entenderem, né, como é que a coisa, qual é a ideia para a Vasco TV. Primeiro que a Vasco TV é um instrumento, a ideia é que seja um instrumento, um canal do clube, independentemente de quem esteja à frente dele. Até porque, quem acompanha lá no canal do Pop Bola, aliás, a galera que está aí, ó, se inscreve também lá no canal do Pop Bola, no canal do Calheiros, que vem novidade aí, eu vou fazer... Pode falar, Calheiros. Vou fazer programa ao vivo lá no canal do Calheiros também, tem as narrações, mas vou começar a fazer um programa ao vivo com um monte de coisa, inclusive duelo de narradores, um monte de coisa, depois a gente fala sobre isso. Mas é legal dizer o seguinte, cara, que lá no Pop Bola, por exemplo, eu recebi todos os candidatos à presidência do Vasco, conversei com todos os candidatos, e dentro do projeto de todos eles, a Vasco TV tinha um papel importante. Por quê? Porque exatamente pelo que eu falei, né? É um canal, e a ideia é que seja um canal de aproximação mesmo do vascaíno com o clube, né? É óbvio que, independentemente de quem esteja à frente, quem estiver lá à frente, se estiver ali fazendo alguma coisa, se render uma matéria, aí é jornalismo, vai se fazer como aconteceu, por exemplo, na inauguração do CT, o presidente era o Campelo, é óbvio que vai ter que ter a palavra do presidente. Se for o presidente, o Jorge Salgado vai ter a palavra dele, se for o Leven vai ter, enfim, porque é um trabalho jornalístico que é um instrumento de comunicação do clube com o torcedor. E por essa razão, a gente tem que transmitir da maneira que o torcedor sente. Não tem jeito, cara. É lógico que a gente não vai ali, por exemplo, como é que eu vou dizer? Desrespeitar um profissional, né? É um profissional, um jogador, a gente tem que ter noção que no caso, ali dentro da Vasco TV, né, fazendo a narração, que eu não posso, por exemplo, ofender, xingar o jogador e tal, porque é um desrespeito ao profissional. Mas posso, por exemplo, reclamar e criticar. E quem acompanha as transmissões sabe disso. O Garone, normalmente, o Garone não alivia em nada, absolutamente nada. Nada, critica... esquema tático, se não está funcionando, o que ele pensa, é exatamente isso. E acho que é por isso que a galera curte tanto, porque sabe, porque vê verdade. E aí, bicho, não tem esse negócio de, vamos passar a mão na cara. Não, tomou o gol, e, pô, estava pedindo para tomar o gol, na hora, é a reação do torcedor, né, cara? Deu um soco na mesa, não teve jeito, e reclamei, né? Porra, estava pedindo para tomar o gol. Quanto o Grêmio, a mesma coisa. Quanto o Grêmio, inclusive, viralizou aí. Porque eu mandei pro inferno. Vá pro inferno, pô. Tu vai enganar o torcedor. E a orientação... E lá na Vasco TV, a gente tem essa liberdade para isso. Entendeu? É o torcedor. Quando eu falo lá que é de vascaíno para vascaíno, é de vascaíno para vascaíno mesmo. Não tem esse negócio de... vamos aqui. Não, vamos aqui. Tem uma orientação aqui para porra nenhuma. É o que é. É o que é. Agora, é claro que a gente não... Como eu falei, né, cara? Não vamos xingar, não vamos ofender um atleta e tal. Que aí é um desrespeito, a gente tem que dar uma segurada. Mas aí, até porque quem tá assistindo também... A gente fala com muita gente. Tem gente que também não curte esse tipo de coisa. Mas a gente fica na bronca, cara. Na bronca. Então tem várias, Leandro. Tem várias situações. E no ponto... Tem o meu fone e tem o ponto ali, né, cara? E o ponto fica assim, calma, Calheiro. Respira, Calheiro. Respira. Calma, Calheiro. Bebe uma água. Porra. Escuta, Calheiro, todo mundo aí, muta aí, que eu vou passar uma parada agora pra todo mundo escutar. Calheiro, isso aí mesmo. Olha se dá pra escutar, peraí. Todo mundo muta. Agora. É
é importante dizer, ô Russo, é importante dizer, porque aí o cara tem contradição que eu falei aqui, mas isso aí foi uma narração pós-jogo, né? Isso, é alternativa. Narração alternativa, foi narração, né? Foi uma narração pós-jogo que eu fiz lá exclusivamente pro canal. Eu sei. No ao vivo, o máximo que já aconteceu foi um soco na mesa. Vai quebrar o cara, Márcio. Vai quebrar o cara, você vai quebrar o cara. Não. Vai pro inferno, foi. Mas dá vontade de falar ao vivo, cara. Que contra-ataque bonito, né, cara? Dá, lógico que dá, cara. Vasco Grêmio. Eu sou o seguinte, bicho. Eu acho assim. Eu sou um cara, porra, mais compreensível do mundo. Às vezes o pessoal fala, pô, mas tu passa pano? Não, cara. Eu analiso, eu consigo separar as coisas de boa mesmo. Consigo entender que, por exemplo, se você tem um problema. Financeiro, né, cara, de problema de investimento, o Vasco a gente sabe que passa por dificuldade financeira e tal, então não dá para você... aí você entende que, porra, que às vezes a negociação é uma negociação que o jogador vem porque ele está no mercado, mas ele tem um valor ali que dá para investir e tal, né? Eu entendo tudo isso, né, cara? Eu não sou aquele cara que, porra, que acredito, porque às vezes a gente... Eu entendo também o torcedor que pensa assim, mas às vezes dá a impressão que tem lá, no mercado está lá Cristiano Ronaldo e Ribamar. Aí vai o dirigente do Vasco, não, vou contratar o Ribamar, que eu acho que o Ribamar tem mais a ver com o Vasco. Não é isso, né, cara? O cara não é maluco. Se ele pudesse contratar o Cristiano Ronaldo, ele contrataria o Cristiano Ronaldo, é óbvio, né? Enfim, então eu sou compreensível. Sou de boa. Agora, cara, o que eu não aceito... Mas de maneira nenhuma, é time modorrento, time sem sangue, sem vontade. Isso não dá, cara. Então, por exemplo, no jogo contra o Grêmio. Exatamente. Pode ser ruim, o time pode estar mal, pode ser ruim, pode ser o que for, mas o time tem que se matar dentro de campo, cara. Tem que se matar dentro de campo. Tem que. Porra, não pode tomar um gol e tá. Tem que tomar um gol, tem que fechar o tempo, acaba a porra do jogo, vai 8 expulsos. Mas não pode se entregar, cara. Naquele Calheiros, jogo. Hoje isso não é por causa de torcida, Calheiros? Com a falta da torcida no estádio? Ah, sim, né, cara? Não ajuda, né, cara? Mas independentemente disso, cara, mesmo independentemente de torcida, o cara que veste a camisa do Vasco, ele tem que entender o que ele representa, bicho. Então ele tem que dar a vida ali dentro, cara. Aquele jogo Vasco e Grêmio, que o Vasco tomou de 4-0, acho que foi 4-0 lá no Sul contra o Grêmio, tomando gol, com os caras tocando bola, fazendo linha de passe, e não sei o quê. O Ferreirinha apareceu naquele jogo, Porra, Fernando Miguel, a bola entrando do lado dele. Não, isso aí... Aí, mão de dinossauro, tá. Né? Cara, mão de dinossauro, né? Aí não dá, cara. Aí eu fico pé da vida. Bracinho de jacaré. Chegou a hora. Fala, meu amigo. Fala, meu menino. Catinho, se precisar pôr alguém aí na live e quiser que eu saia, tá tranquilo. Bati ninguém ainda não. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer o Vasco de todos os tempos. E vamos começar pelo goleiro Calheiros. Posso fazer uma perguntinha? Não é nem uma pergunta, eu queria que o Calheiros aí... Pode, faça. Um por favor. Então, Calheiros, fala um pouquinho, já o menino já perguntou como é que você começou na TV. Fala um pouquinho aí do seu programa lá, do Pop Bola, como é que começou, né? Era Rock Bola, se eu não me engano. Como é que tudo começou? Como é que você começou nessa pegada aí? Um pouquinho aí, né? O Alex Calheiro. Na verdade, o Rock Bola, né, cara? O Rock Bola, que hoje a gente voltou, a gente trouxe de volta o nome Rock Bola, então hoje a gente tem o programa Rock Bola, de segunda a sexta, no canal Pop Bola. O canal Pop Bola hoje no YouTube
A galera dá um pulo lá, se inscreve. Agora esteja preparado e pode xingar, porque lá pode xingar à vontade. Tem flamenguista, tem tricolor, tem botafogo. Calheiros, o Rock Bola hoje está onde? Em qual rádio? Não, o Rock Bola, então a gente hoje está todo no YouTube. YouTube, tá? Né? Hoje a gente está no YouTube. A gente não fechou as portas nem para a TV, nem para a rádio. A gente até tem alguns convites e tal, mas a gente está muito, a gente está muito bem acomodado no YouTube, porque, cara, o Rock Bola, ele é um programa raiz mesmo, né? Porque você fala... Antiga Rádio Cidade, né? Antiga Rádio Cidade, né? É raiz. Porque você vê aí, tem uma galera aí raiz, que se diz raiz na TV e tal, e a gente já teve na TV e sabe que você ali tem limitações. O Rock Bola, não. O Rock Bola no YouTube, não, cara. A gente faz o que a gente bem tem. Eu, por exemplo, tenho um vídeo que inclusive viralizou, que vocês devem ter também já recebido, da dona... como é que é o nome dela, meu Deus do céu? Dona... Ô, meu pai, esqueci o nome da dona... Daqui a pouco eu lembro que aquela senhorinha que fica lá em São Januário, que ela xinga todo mundo, flamenguista, vai, papuf, vai tomar no... Não sei se vocês já receberam esse vídeo. Cara, que ela manda todo mundo, não sei o que, vai, papuf. E a gente bota na íntegra, cara. Na televisão isso nunca ia acontecer, na rádio isso nunca ia acontecer. E a galera gosta disso, porque isso aí é o torcedor, cara. Isso é o torcedor tá puto ali, ele solta o palavrão, ele xinga, tem essa, digamos, licença poética, né, cara, para soltar ali o palavrão, o xingamento, etc, etc. Então, o Rock Bola, então tá lá no canal do Pop Bola, o Rock Bola no canal do Pop Bola, o nome era da Rádio Cidade, mas a gente, sim, a Rádio Cidade, a gente conseguiu adquirir os direitos, então o nome hoje é nosso também, então a gente tem legal, tanto bacana, o Pop Bola quanto o Rock Bola. E a minha entrada, cara, foi o seguinte, para quem não sabe, né, inclusive foi um dos idealizadores, foi o Vaguinho, nosso querido Vaguinho, que hoje que faz lá uma atenção vascaínos e tal. O sim, Vaguinho foi o primeiro vascaíno do Rock Bola, né? E aí ele recebeu um convite da TV Globo, ele é um baita de um roteirista também, e ele recebeu um convite para trabalhar no Zorra, né? No Zorra, tá no ar, né? Acho que é Tá No Ar, enfim. Isso. E aí tinha um problema de compatibilidade de horário. Nessa época a gente estava na Bradesco, na FM, na Rádio Bradesco, e aí tinha um problema de incompatibilidade de horários e tal, aquela coisa toda. E aí, assim como o Escobar, né? O Escobar, que foi o primeiro apresentador do Rock Bola, o Smigol e tal, tinha uma possibilidade profissional que ele entendeu ser melhor e ele trilhou por esse caminho. E aí eles fizeram, cara, na época, ainda lá na Bradesco, eles fizeram uma espécie de um reality, né? Convocaram, porra, sei lá, quantos vascaínos pra cacete, pra irem lá pra substituir, pra entrar no lugar, né, na vaga do Vaguinho. E quem me deu um toque na época foi o Fábio Azevedo, cara. O Fábio Azevedo era o coordenador da Rádio Bradesco, e eu tinha um outro programa chamado Penetra, que era um programa que tinha uma vibe até muito parecida com o Rock Bola, só que não falava de futebol. Porque, cara, futebol pra mim é uma parada séria, bicho. E eu, porra, eu não brincava com o negócio de futebol. Eu zoava um monte de coisa, mas nada de futebol. E aí o Fábio Azevedo, porra, cara, vai lá, Carlinhos, vai lá, faz o teste lá. Pô, os caras estão selecionando, já passaram vários vascaínos. Vai lá que tu vai se dar bem, que porra, que tu é bom com o rádio, tu é bom. Então eu falei, porra, Fábio, não vou, porque os caras vão falar mal do Vasco, eu vou xingar os caras, vai dar merda. Aí ele falou, mas é isso mesmo, cara, é pra isso mesmo, tu tem que ir e tal. Eu falei, porra, não vou, não, vai lá. Aí fui, cara, acabei indo. E aí, cara, no primeiro que o Tavares mandou, eu esculhambei ele lá, depois levei charuto lá pra zoar, e fiz uma... E aí, cara, a galera se amarrou, aí eles fizeram lá uma votação, teve uma votação, uma enquete com o voto da galera, e eles mesmos escolheram, e eu acabei entrando e ficando até hoje. Era na época, aí tava o Lopes, que continua, o botafoguense, o Lopes Maravilha continua até hoje, o Tavares, que é o flamenguista,
o Alexandre Araújo, que é o âncora, né, que é tricolor, mas é o âncora. O Frajola, que entrou na época, era o Tony Platão, mas o Tony Platão acabou tendo que sair porque, por conta da vida dele de cantor e tal. Então o substituto ia mais do que ele. Então a gente trocou, ficou o Frajola. E aí a gente está lá, está fazendo todo dia, de segunda a sexta, de meio-dia, uma e pouquinho. E aí estamos vendo, cara, pinta um negócio na TV, pinta alguma coisa, a gente analisa. Se for um negócio legal, que a gente consiga extravasar da maneira que a galera curte, legal. Caso contrário, né, a gente teve na Globo, na Rádio Globo, foi o último veículo mais tradicional que a gente teve. Pô, fizemos uma revolução, posso dizer assim. Até hoje, se você ouvir na Rádio Globo lá as transmissões dos jogos, tem umas vinhetinhas que são nossas, né? Eles ainda colocam lá e deu uma mudança, mas foi um choque num primeiro momento, porque a Rádio Globo é muito tradicional, então foi um choque. E a gente até conseguiu meter muito pé lá na porta, mas hoje no YouTube a gente está muito mais à vontade, cara. Eu não sei se você vai acabar nessa escalação, não, né? Porque eu tenho mais pergunta para fazer para ele aí. Ó, o Calheiros, chegou mais um garotão aí de 16 anos. Esse garoto, ele faz a minha abertura do meu canal, faz edição, entendeu? Mais um vascaíno de 16 anos. Nosso grande Império Vasco, ou famoso Pinguim de Chaleira. Boa noite, irmão. Boa noite, Russo. Boa noite, obrigado pelo convite aí. Tamo junto. Boa noite, Boleiro. Tamo junto, Boleiro. Alexandre Oliveira. O Alexandre Oliveira parece com o Rocha lá do Tropa de Elite. Igualzinho. Boa noite. Me chamam também de Cirqueira Júnior. Tá tudo tranquilo. O pastor Cláudio Duarte, mas tá tudo tranquilo. Cirqueira Júnior parece mesmo, porra. Tem os cabelos. E o Sandro Rocha, porra, o Império Vascaíno não compara, não, porque o Sandro Rocha, que aliás é meu amigo, mas é flamenguista roxo, cara. É melhor não comparar, não. Boa noite. Ô, Kaique, faz uma pergunta pro Calheiros. Primeiramente, deixa eu acabar de dar boa noite aqui. Boa noite, Calheiro. Cano nele! O Kleber Gonçalves, tá... boa noite, Kleber. Eu acompanho o Kleber já também lá no Edmilson, lá do Sou Vascaíno. E é isso aí, né? Pode continuar aí, Russo. Eu cheguei agora, Calheiro, aqui do bonde aqui. Então, vamos começar o seguinte. Calheiros, quem foi o seu melhor goleiro do Vasco de todos os tempos? Vamos montar aqui uma seleção do Vasco de todos os tempos. Começando por Calheiros. Porra, cara, aí, vou te falar. Ó, eu já escrevi a minha, hein? Cara, olha, eu gosto muito. Vamos lá. Eu vi o Mazzaropi agarrar, né? Eu não cheguei a pegar o Andrada. O Andrada, o Kleber deve ter pego. Mas eu ainda não peguei o Andrada, não. Eu vi o Mazzaropi agarrar. Eu gosto muito do Elton. O Elton, para mim, talvez tenha sido o goleiro com maior qualidade que já passou ali pelo Vasco, assim, né? De Mazzaropi para cá, do Andrada para cá, né? Não vou falar o Barbosa porque eu não vi jogar. Mas, assim, dos que eu vi jogar, tá? Então, acho que do Andrada para cá, dessa turma toda, eu acho que o Elton foi o goleiro, assim, para mim, tecnicamente melhor. Mas, cara, eu vou no Carlos Germano porque é campeão da porra toda, né, cara? O cara é um chama-título. Ah, não saía do gol, né? O Carlos Germano, cara, ele é impressionante porque ele... um goleiro grande pra caramba, mas ele não era um goleiro de sair, não conseguia sair do gol. Teve um lance, teve um lance contra o Palmeiras em 97 no Maracanã. Que nossa, o Zé, nem tá fala! Nossa, tá defendo. Tava no Maracanã, meu pai. Tava lá, 0-0. Né? Então tava, eu acho que vai pelos títulos. Vou pelos títulos, eu vou no Carlos Germano. Beleza. Fala aí, Kleber, seu goleiro. Cara, eu fiz uma relação aqui, eu fiz uma pergunta ao Calheiros, eu saí aí um pouquinho do ar, mas eu tava, aí eu já me adiantei e fiz uma relação aqui. Aí depois eu fui pesquisar, errei em dois, cara. Pelo menos da pesquisa minha que eu fiz aqui, eu fiz antes, depois eu pesquisei, errei em dois nomes, mas vamos lá. Eu gosto muito do Carlos Germano, eu comecei a torcer pelo Vasco com o Mazzaropi, cheguei a vê-lo, que, por sinal, tinha uma carcaça, era muito feio o Mazzaropi. Desculpa, Mazzaropi.
Mas, assim, em homenagem, depois que eu pesquisei, eu não sei se eu posso falar, mas depois que eu pesquisei, que já tinha colocado, eu vou no Barbosa. Vou no Barbosa em homenagem ao... Em homenagem ao Barbosa. Pode falar, Calheta. Não vi agarrar. Não é só o que nós vimos, não, né? Posso escolher. Pode ser. Eu fui no que a gente viu. No que eu mas eu acho que o Barbosa, aí eu vou dar uma sugestão aqui para a gente não cometer tantas injustiças que nós vamos cometer, mas eu acho que o Barbosa ele tem que ser colocado em, assim, eu acho que o Barbosa e abaixo do Barbosa, entendeu? Eu acho que a gente... O Barbosa é outra parada. Até pela representatividade. O Barbosa, pra gente, é o Pelé do Vasco. É isso aí. Até pela representatividade, né, cara? Isso aí. Então, só pra adiantar, eu só errei no lateral direito e lateral esquerdo. Eu acertei no Barbosa, foi o mesmo que eu coloquei Barbosa. Pra esquerda aqui. Seu goleiro, Kaique. Ó, Russo, como, né, eu já falei todo mundo pra você, assim, como eu não vi, assim, né, o Vasco de verdade mesmo, né, eu só vi Fernando Praz e Martins Silva, né, na minha opinião, assim, eu gosto, eu já vi alguns jogos defendendo do Carlos Germano, vi também muita história do Elton, né, o Elton também foi um grande goleiro, mas na minha opinião, eu concordo com o Calheiros, assim, eu vou de Carlos Germano, pelo que ele também já fez pelo Vasco, né? Eu também concordo com o Kleb falou que é o Barbosa, né? Mas na minha opinião, os dois já são ótimos, porque representou muito o Vasco, né? Fez muito pelo Vasco aí nesses últimos anos aí que foi recolhido aí. Eu vou de Carlos Germano. Beleza. Então, só para fazer uma ressalva aí, que o Calheiro, não sei se ele falou aí no off ou no ar. O Mazzaropi tem um detalhe, o Mazzaropi teve adversário, né? O Mazzaropi teve adversário. Mas o Carlos Germano, já deu mais uma equilibrada. Mazzaropi teve adversário. É verdade. Mazzaropi enfrentou o Zico, enfrentou uma galera boa. Não, e se a gente considerar, por exemplo, que o Roberto Dinamite ganhava sozinho, né, lá do Flamengo... O Mazzaropi também segurava ali aqueles caras todos lá, aquele time de 80. Agora, o Mazzaropi, eu acho que a melhor fase dele foi no Grêmio, cara, que ele foi campeão do mundo. Por isso que eu coloquei ele num segundo plano. Mas assim, tá bem também, Mazzaropi. Calheiros, tu foi Germano, né? Germano, não é isso? Carlos Germano não foi, né, Calheiros? É, Barbosa. Barbosa tá ali no... 2-1, Germano. Goleiro. O seu. Pô, cara, falar de Barbosa e Mazzaropi, os caras são monstros, né? Eu nem ouço falar muito, os caras são monstros. Como eu não vi jogar, né, mas como eu sou um vascaíno que acompanha muita história do Vasco, cara, tu só tem que reverenciar esses caras. Eles são monstros. Mas desde o momento que eu comecei a gostar do Vasco e ter um amor aí profundo, eu coloco a Cássio. A Cássio para mim foi. Ele tinha uma qualidade maior do que o Carlos Germano, era mais tranquilo, sabia sair do gol. A Cássio foi o campeão de 89, gente, né? Do Campeonato Brasileiro. Contra São Paulo? Fechou o gol contra o São Paulo no Morumbi. E você parecia que estava com uma pedra lá no gol, né? Pô, Leandro, você meteu uma agora que eu lembrei de uma defesa dele com o Zico. Acho que, se não me engano, ele estava em 82, né, Calheiros? 82, ele barrou o Lopes. Ele fez uma defesa do Zico também, que ficou uma foto, uma defesa do Acácio com o Zico. E outra, Leandro, que a gente não pode esquecer do Acácio é o seguinte: a forma que ele defendia pênalti, ele se agachava todo. Pô, né? Parecia uma águia. Eu fico até emocionado, cara. Eu fico até emocionado quando eu falo do Acácio. Porque. Quem fala? Porque. Vou falar. Vou chamar você de Rocha. Pode ser? Pode. Muito falam que o. Qual é o nome do goleiro que você falou agora que eu esqueci?
Acácio. E muitos falaram que ele era o melhor dos pegadores de pênalti que tinha no Vasco. Isso, o quê? Isso. Ah, calma, eu vou falar dele. O Alexandre, o seu. O seu voto, cara, Alexandre. Eu ia falar até o Acácio, cara. O Acácio mesmo, cara. Entendeu? É um, quem viu os bons goleiros no Vasco, e nego esquece muito do Acácio. Pô, o Acácio jogou numa equipe excelente também, que tinha Roberto Dinamite, Mauricinho, Tita. Muita gente não deve lembrar disso aí. Entendeu? Era um puta de um time que o Vasco tinha, cara. E tinha o Henrique também, o jogador, tinha Giovani. Entendeu? A galera não pode esquecer disso. Aquele gol do Tita, né, que ele faz no Carioca. 87. No Mulano, pô. Passa do Roberto, isso, passa do Roberto. Isso. E, pô, e o Acácio como goleiro, né? A última vez, ó, eu fui ver, o Vasco foi campeão brasileiro quando eu nasci, em 74. Aí eu fui a São Paulo pra ver o Vasco ganhar em 89 lá no Morumbi. Entendeu? Então, pô, quando eu lembro assim, pô, eu lembro do título de 89, cara. Entendeu? Porque quando então, eu nasci em 74, pô, quando foi em 74, o Vasco foi campeão brasileiro, eu nasci. Então eu não vi o Vasco ser campeão brasileiro. E, pô, fui na loucura de ir lá pra São Paulo ver Vasco no Morumbi. Eu vou desempatar. O Acácio, pra mim, era um senhor goleiro, cara. Entendeu? Pode falar, Calete. Acácio, Luiz Carlos Vinck, Quinones, nosso poderoso Quinones, Marco Aurélio, e na lateral Bebeto, Mazinho. Aí o meio-campo. Boiadeiro. Zé do Carmo, Boiadeiro, Zé do Carmo e o William. E o William? Zé do Carmo e o William. Corato, Tita e Bismarck. Não, Tita não jogou, não. Bismarck jogou. Tita no finalzinho foi pro México. Tita no finalzinho foi pro México. O ataque era Bebeto e Sorato. É. Mas quem era o volante? Que eu não lembro do volante do Zé do Carmo. Zé do Carmo, Boiadeiro, William. Eu vou desempatar agora. Alexandre falou Acácio. Eu vou falar. Acácio. Foi o primeiro goleiro que eu vi ao vivo dentro do Maracanã. Um jogo do Vasco 0-0 contra o Fluminense, tinha decisão por pênalti para fazer mais um ponto de bonificação. O Acácio fez o gol, e pegou o pênalti depois. 8-7 Vasco. Esse campeonato, Russo, esse campeonato era o seguinte: se empatasse, cada um ganhava um ponto. É. Aí ia pros pênaltis. Se ganhasse nos pênaltis, ganhava dois. Entendeu? E vitória era três. Era assim que era o campeonato uma forma do campeonato brasileiro. Os jogos que empataram com os pênaltis. Eu estava em Portugal. Estava morando em Portugal, porque eu fui jogar lá futebol, mas eu acompanhava o Vasco, óbvio, né? E aí eu me lembro de buscar me informar desse jogo lá nos jornais e tal. E aí, cara, eu fui buscar informação. Hoje seria mais fácil de internet e tal, mas naquela época não. E aí eu soube lá em Portugal desse jogo, fui buscar informação e o Vasco venceu 8-7 na disputa de pênaltis. Meu primeiro jogo de Vasco da Gama. Porra, então tem como ficar, porra, na moral, cara. Agora a gente não pode esquecer. O Acácio, depois do final de carreira dele, ele foi treinador de goleiros e treinou os goleiros do Botafogo. O Botafogo hoje tem uma boa formação de goleiro, muito fruto do Acácio. Muita gente não pode esquecer disso também. Mas ele começou no Vasco, ele começou na divisão de base do Vasco. Meu filho, depois ele foi pro Botafogo. O Acácio era do Serrano. O Acácio veio do Serrano. Não, eu sei. Ele começou a trabalhar depois de treinador de futebol. Sim, é. Verdade. Ó, vamos agora para as duas laterais, tanto a direita como a esquerda. A gente fala logo de... Fala aí, Carlos, logo de cara. Tanto lateral direito como esquerdo. Porra, direito ou esquerdo? Porra, agora tu me pegou. Lateral direito. Cara, eu gostava muito do Paulo Roberto. Muito bom. É, o Paulo Roberto, eu gostava muito dele. Tinha o Rosemiro também, que era um lateral. Mas o Rosemiro era meio... O Galvão, deixa eu ver quem mais aqui. Luiz Carlos Vinck, né, cara? Isso aí. Pô, eu vou no cruzamento do Sorato de cabeça gol. Mas eu vou no Paulo Roberto. Eu vou no Paulo Roberto porque eu gostava do Paulo Roberto.
Acho que ele chutava bem fora da área, cruzava bem. O Luiz Carlos Vinck não era um jogador que batia muito em gol. O Paulo Roberto batia ele muito. Ele era mais cruzamento, né? Era mais cruzamento o Vinck. E esquerda, Calete? E na esquerda, vou de Felipe, o maestro. Porra, porque, bicho, o Felipe, cara, assim, pra mim, depois do Garrincha, que eu não vi jogar, foi o maior driblador do futebol brasileiro. E explico por quê. Pessoal, porra, esse cara é maluco? Não, cara. Eu nunca vi nenhum jogador, né, fazer o que o Felipe fazia, cara. O Felipe, ele parava a bola, o cara na frente dele, o cara sabia que ele ia driblar pro mesmo lado, e ele driblava e passava todas. O Felipe, impressionante, ele... Os caras sabiam o que ele ia fazer e ele fazia sempre. Então, para mim, o Felipe, cara, Felipe é um jogadoraço. Eu vou colocar na lateral esquerda. Então, Paulo Roberto e Felipe. Beleza. Tu, Kleber? Na pesquisa que eu fiz, quer dizer, isso não quer dizer que o cara a pesquisa está certa, mas na pesquisa que eu vi, eu errei. Eu coloquei diferente aí do Calheiros. Então, o meu lateral direito, o Calheiros conhece também. Orlando Lelé. Foi quando eu comecei a torcer e eu gostava do Orlando. O Lelé já não está mais entre nós. Batia lateral direito. Batia Orlando, bem. Tinha uma bola igual tipo o Nelinho do Cruzeiro. E batia nos adversários também bem, arrumado. Ah, tá. O Uri Guerra, que foi do rival, ele não fazia nada com ele. Quer dizer, tentava fazer alguma coisa com ele. E o Orlando Lelé. E lá na lateral esquerda eu vou de Mazinho. Para mim, o Mazinho. Porra, Felipe, Felipe jogou muita bola, mas o Mazinho, para mim, é um cara que jogou com as duas, jogou no meio, jogou na lateral direita, é um cara jogou campeão muito, do cara. Mundo. É um jogadorzaço. Mazinho, para mim, é um jogadorzaço. Eu vou deixar o Felipe para a próxima. Eu vou escolher o Orlando e o Mazinho. Paulo Roberto também. Excelente lateral. Bom. Tá bem, Kaique. Tá... Direita e esquerda? Ó, Russo, você me pegou um pouco aí. vambora. Você me pegou. Kaique, 16 anos, se eu sou você, com 16 anos eu falo assim, passo. Eu só vejo. Kaique, mas meu pai. Neto Borges, mas quem, ó? Henrique. O Kaique lembra um pouco o Neto Borges, hein? É pra ele. Meu pai, ele falava muito do Luiz Carlos Vinck, entendeu? Meu pai, ele viu muito praticamente bom, também. Bom, ele falava muito do Carlos Vinck e do Orlando Lelé, né? Falar que ele é um dos melhores na terra dele, e o Paulo Roberto, né? Mas, como eu, infelizmente, não pude ver essas grandes joias aí jogar... Eu vou de Orlando Lelé e Paulo Roberto. Valeu. Boleiro! Vai botar o Edinho? Não, bota o Edinho, lateral esquerdo, vai. Não, mas ele botou dois laterais direitos. Ele botou o Orlando Lelé e acho que ele... O Edinho, ó. O Edinho, uma merda. Lembra do Edinho? No meio do Madureira. Lembra o Diego? Fala, cara. Então, vamos lá. Na direita, isso aí falou legal. Mas na direita, Felipe na esquerda. Não, olha só. O Felipe, ele é extraordinário, cara. Como o Calheiros falou aí. Felipe na lateral esquerda ali. Ele era extraordinário. Só que o Mazinho, ele era extraordinário ao quadrado, entendeu? Não tem como comparar. O cara jogava no meio, né? Foi pra lateral. Quebrou um galho na lateral, vamos dizer assim, né? O cara com uma excelência, né? Em toque de bola, sempre jogando cabeça erguida. Sentia uma tranquilidade ali. Difícil passar por ele. Ele entrava, ia para o ataque, conseguia desenvolver as jogadas de ataque. O Mazinho, para mim, é sensacional, cara. Não tem como escolher outro e deixar o Mazinho de fora. Aí, por ver jogar, o Luiz Carlos Vinck,
e o Paulo Roberto, aí é uma dúvida cruel, né? Porque os dois eram excelentes. Tá? Mas eu acho que o todos, Paulo Roberto... Todos os dois é gaúcho, né? Todos os dois é gaúcho. Mais completo. É. Eu acho que o Paulo Roberto era um pouco mais completo. Por causa do chute que ele tinha muito bom de fora da área. Ele era grandão, né? Mas tinha uma velocidade, né? Sabia defender e atacar. Então, eu vou de Paulo Roberto e Mazi, mas eu quero fazer essa referência com o Felipe. O Orlando Lelé, pelo que meus antecedentes falavam dele também, né? Eu também queria dar uma referência a ele aí. Falou Mazinho e Paulo Roberto. Paulo Roberto. Eu vou na, vou na mesma vibe do Leandro. Mazinho na lateral esquerdo e Paulo Roberto. O meu, eu vou deixar o direito por último, porque é uma homenagem a um amigo meu. Então, eu vou botar na esquerda Felipe e na direita, ele não foi o melhor lateral do Vasco, mas é um cara folclórico no Vasco da Gama. Eu quero ver se o Calheiros conhece ele, porque é o meu amigo aqui da minha área, da Vila da Penha. Hoje trabalha nas escolinhas do Madureira. Ele simplesmente chegou contra o ladrilheiro e porrou o ladrilheiro, filho. Fez o ladrilheiro voar. Gilberto Coroa. Gilberto, é pra você, irmão. Melhor lateral direito, Gilberto Coroa. Meu amigo, meu irmão, que mora aqui no peito, tá me devendo uma entrevista, mano. Quero ver você aqui no meu canal. Gilberto Coroa, conhece, Calheiros? Lembro, pô. Claro, jogava com a camisa número 4, não é isso? É, deu uma porrada do ladrilheiro, Mas eu acho que ele jogou na esquerda também. Ele jogou na esquerda. Jogou nas duas laterais. É. Foi a reserva do Pedrinho. Foi a reserva do Pedrinho, lateral esquerdo. Aquele lá, o Vasco tava na pressão, cara, nesse jogo. Aí o ladrilheiro começou lá, a partir o campo. Tava lá, olha o ladrilheiro. Olha o ladrilheiro. Gilberto, dele uma Saudando o vestiário dele, né? O cara saiu de dentro do vestiário dele. Grande abraço a Gilberto Coroa aí, meu irmão. Grande abraço. Agora vamos pra zaga. Rapaz, os dois logo, né? Porra, dupla de zaga, cara. Eu acho que Mauro Galvão é um aí, eu acho que vai ser unânime. Eu tenho essa sensação. Olha pra mim. Se você vai acertar. É, mas eu não vi jogar, né, cara? Eu acho que tem a representatividade, mas eu não vi jogar. Porra, bicho. Deixa eu ver aqui. Cara, eu vou de Abel e Mauro Galvão, hein? E fazendo, lógico, referência ao Bellini. Mas eu não vi jogar, né, cara? Então, o que eu vi jogar, o Abel, que era um zagueiro, que é tecnicamente muito bom, o Abelão, ele era bom zagueiro tecnicamente, tanto que foi um dos primeiros caras a ir lá para fora, foi jogar lá na França, e o Abel é meio que um deus lá na França também, tá? Lá no PSG, o Abel é o cara, e ele batia arrumado, era aquele zagueiro que também dava na raiz, quando o cara tentava passar, fazer gracinha, ele dava na raiz, e o Mauro Galvão, né, cara, que é o Mauro Galvão, o cara com 40, acho que se jogar hoje, eu acho que ele ainda joga mais do que os zagueiros que estão no Vasco. Mauro Galvão e Abel, aí com ressalvas pro Bellini, que mais? Tem mais uma galera aí boa, né? Que é tio Ivan, lembra do Ivan? Daniel Gonzalez também era um bom zagueiro, morreu. Mas esses dois, para mim são esses dois. Para, Kleber! Então, eu vou seguir a linha do Calheiros agora. Eu vou deixar o Bellini, lá em cima. Lá, junto com o Barbosa. E vou falar de um cara aqui também que foi da época do Mazinho. Eu acho que vocês vão concordar. Donato. Um dos maiores central do Vasco, da Gama. Fez dupla com o Fernando. Um jogadorzaço também da época do Mazinho. Donato e Mauro Galvão seria a minha zaga. Deixa o Bellini lá, vou fazer igual o Carlos Germano. Para mim, se eu tivesse que mudar, eu deixaria o Barbosa e colocar. Aí eu empataria com a casa.
Donato e Mauro Galvão. O Kleber bem lembrado, também foi de Donato e Mauro Galvão, com ressalvas também. Zagueiraço. Não jogou na seleção brasileira e se naturalizou espanhol. É, Donato. Porra, monstro. Donato. Cara, verdade. Kaique! Monstro. É, como eu falei, né? Mas para mim, na minha opinião, a zaga que eu tenho assim, um pouco de conhecimento nesses dois zagueiros, né? Meu pai, ele viu muito também. Na minha opinião, Kaique? Jorge Luiz, não, hein? Pelo amor de Deus, hein? Na minha opinião, eu vou de Mauro Galvão e Odivan. Boa! A zaga é Libertadores. Fala, goleiro. Cara, eu tava com Fernando, Donato, né? Mas, cara, não tem como não colocar o Mauro Galvão nessa, cara. Como você acabou de falar, o cara que levantou. Paulo salvou o cara que levantou o caneco. E eu disse pra ele na live aí, na sua live, se eu não me engano. Foi. Quando ele veio aqui, eu disse pra ele da admiração, respeito que eu tenho por ele. Porque nas peladas, seu jogo de zagueiro, foi, devo muito a ele, né? Ele me inspirou muito. E aqui no campeonato de base, que sabe que também é muito disputado, aí a galera até fala, pô, você não dá chutão, né? Você, pô, deixa a gente com medo. Fala, cara, quem eu vi jogando não dava chutão, aí isso aí impregnou em mim. Então, o que acontece? Eu falei isso pra ele ao vivo aí na sua live. Mauro Galvão, cara, é o cara que eu coloco naquela linha de monte, é ele. Aí o irmão Pedro falou do Donato, eu já estava com ele na mente. O Donato eu não vi tanto jogando, mas o pouquinho que eu vi, e os vídeos que eu vi também, meu irmão, esse cara era sensacional. Junto com o Fernando, que dupla de zaga, né, cara? Escolher o Donato ou o Fernando, tá na boa situação, né? Mas eu escolho o Donato com o Mauro Galvão também. A mão lavada caiu toda no campo, nos 4x0, com esses dois zagueiros. Cai o tempo todo, pode crer. O Russo, o Joel perguntou aí qual é o time que eu vi melhor antes de 2000. Cara, eu coloco dois aí, só para responder ele rapidamente. 97, obviamente. Sim, 97, sim. 98 e 84 sim. Também. 84 pô, também era time. Timaço, cara. Timaço. Fala, Alexandre. Sua zaga. Minha zaga seria uma zaga clássica, na verdade. Seria Mauro Galvão e Dedé. Boa. Mauro Galvão e Dedé. Eu vou falar aqui. Dedé e Mauro Galvão, né? Dedé eu vou falar. Pode falar, o Dedé foi um cara que foi campeão da Copa do Brasil, entendeu? Chegou a jogar a Copa do Brasil ali. Entendeu? E o Mauro Galvão, por causa dos títulos, né? É o capitão que tem mais títulos no Vasco é o Mauro Galvão. Muita gente aí. Fala, Toledo. Que os novatos não sabem, né, o Calê? É. Mauro Galvão é o nome. É o Corcunda. Eu não podia deixar de também dar uma referência aqui do Ricardo Rocha, né? Nas águas, Ricardo também. Rocha. E também na lateral esquerda, não sei se vocês vão lembrar, do Eduardo. Eduardo Cachaça. É daqui do outro lado da poça, é daqui de São Gonçalo. Você é de São Gonçalo também, Cleber? Eu já morei em São Gonçalo, hoje eu moro aqui na Zona Sul, Icaraí. Eu já vi o Sandro Gama por aqui. Você falou que o Sandro Gama era meu vizinho. Eu já vi o Sandro Gama por aqui. O Eduardo, quando era moleque, eu via muito o Eduardo aqui em São Gonçalo, ali no bairro do Galo. Eduardo, o Alex zagueiro também, é do mesmo time que São Gonçalo. Alex. É da galera boa. Alex, sim. O Bismarck é de São Gonçalo. A galera, São Gonçalo tem muito jogador. É. O Ibson é de São Gonçalo. O Léo Matos. Deixa eu falar minha zaga aqui, pessoal. O Souza de Campos, São Gonçalo. Minha zaga é Mauro Galvão. E eu vou citar um aqui que vocês não citaram, porque esse cara foi o último cara a jogar no Vasco na zaga e representou essa camisa aqui. E fez o Flamengo não ganhar uma partida quando ele jogou em 3 anos de Vasco da Gama. Rodrigo, os últimos títulos do Vasco
Não, eu estou falando em representação. Em representação, eu acho que ele, na zaga, ele representou a camisa do Vasco. Não é um zagueiro assim, extraordinário, um zagueiro ali, um feijão com arroz, mas que representou com isso aqui. Ó. Eu acho que é tanto meio marqueteiro. É meio Rossi. O Rossi, ok, o Rossi, mas o Rossi é aquele cara que dá um carrinho e vai na torcida, e comemora a lateral. Eu acho que isso é um pouco, sei lá, meio marketing. Assim, ele representou o Calês. No jogo contra o Flamengo, ele representou. Repete para mim, repete aí, Márcio, que eu não escutei. Oi? Repete o seu jogador, que eu não escutei. Rodrigo e Mauro Galvão. Ah, Rodrigo. Vai lá, meio campo. Agora vocês podem formar o meio campo com 3 ou com 4? Eu prefiro com três. Com três ou quatro, tanto faz. Eu vou botar quatro. Ah, show, bota quatro para mim é melhor. Vocês podem escolher aí. Tá, não sei se vocês vão botar. Vamos lá. Caramba. Luizinho Quintanilha. Eu vou de Luizinho, Arthurzinho. Nossa. Porra, tá, é difícil, cara. Vou fazer... Porra, Juninho Pernambucano, Juninho Paulista, não pode botar uns 10 aí, não, cara? Não dá. Porra, bota 4, pô. Aí bota 2 atacantes. Luiz, porra, Wagner. E o Wagner? O que o Wagner jogava, maluco? Porra. O Wagner jogava, cara? Valber também. Cara, eu vou assim no Luizinho, Arthurzinho, Juninho Pernambucano. Ih, mas são 4? O William também. Tá, 4. Então você vai botar depois 2 atacantes só, hein, Calheiros? Não dá. Ataque tem que ser com 3. Ataque tem que ser com 3. Eu vou botar com 2. Edmundo, Roberto e Romário, pelo menos. O ataque são 2. Peraí. Mas vocês podem botar o Roberto recuado no meio campo e botar com 4. Eu vou fazer isso. É o que eu vou fazer. Não, Roberto para mim é centroavante, meu amigo. Mas Roberto para mim é centroavante. Ele voltava para poder tocar a bola. Mas no final da carreira dele, ele passou a recuar. Sempre considerado um centroavante. Centroavante e artilheiro. Recuado você pode botar. Mas eu vou botar o Roberto no meio. Não, tem como ele vai entrar, não, galera. Tem muito craque aí na frente do Vasco. Não tem isso. Faz comigo, não. Não tem, porque tem os caras aí, porra, espetaculares. O Eloy mesmo, que eu não. Mas o Evaí também é o Evaí, né, cara? Giovanni, Calheiros. Eu só fazer uma reserva. Denner, Giovanni, não dá. Cabela e o Príncipe da Colina. Giovanni, William e Juninho. Meu irmão, o time vai ficar todo aberto. Mas eu jogava com esses caras. Não queria nem saber. Giovanni, William e Juninho. Isso que você não está falando. André Luiz, isso que você não está falando. Zanata. Zé Mário. Porra, Zé Mário, não dá. Zanata. Pula, Melô. Faz o time com reserva. Tem direito a ser meu. Posso falar o meu? Tá. O Galera já falou dele? Já falou os quatro, Galera? Falou um milhão de jogador. Então, eu não ia botar o Luizinho, não, porque eu ia botar outro lá no ataque, que é o mesmo caso lá do nosso amigo Barbosa e do nosso amigo que ele falou, o Bellini, né? Então, eu vou de Luizinho, na cabeça de área, Juninho Pernambucano, Giovani, e vou botar o Roberto ali com o quarto homem. Luizinho, Juninho Pernambucano, Giovani, Juninho Pernambucano e Roberto como quarto homem. Parente, Giovani é meu irmão, ó. Giovani, Zé Mário, Zanato, Eloy e Arthurzinho. Porra, ele dá pra fazer. Dá mesmo, aí dá 5. Tá, Sem falar de Seuzinho, eu só vou botar três ali. Tá? Aí eu vou botar o Juninho Pernambucano, o Giovani e o Danilo Alvim.
da antiga. O Danilo era um excelente meio-campo do Vasco. Entendeu? Eu estive vendo vídeos, entendeu? Vi vídeos. Era considerado o príncipe. Juninho Paulista. Juninho Paulista. O que o Juninho Paulista fez? Jogou muito, jogou muito. Na Mercosul. Na Mercosul, na final. Fala aí, Paulinho. Quero falar do Danilo depois. Eu quero falar do Danilo depois. Uma curiosidade legal. Entendeu? É, fala o seu meio campo. Então, falei, vou jogar com o meio de campo todo aberto. Ah, já falou. É Giovani, Juninho e o William. Falta um, são quatro. Não, ele vai fazer três atacantes. Não, vou jogar com três no ataque. E os três do ataque é Romário, Edmundo e Dinamite. Não tem como sair disso. Isso aí ele pode até passar ataque esses três aí. Não tem. Isso porque vocês não estão considerando, por exemplo, a possibilidade de um Alex Dias, que também, porra, quando teve o Vasco. Muito bom. O Leandro estão abaixo, mas hoje, por exemplo, seriam titulares absolutíssimos no Vasco, né? Com certeza. Ah, isso. Com certeza. Fala, Kaique, fala o seu, meu irmão. Meio campo. Ô, Russo, essa aí eu vou passar, velho. Tá bom. Pergunta universidade. O meu. Pelo menos eu tenho conhecimento de Nipernambucano, só. O meu vai ser Wagner. Porra, Wagner, pai. Juninho Pernambucano. Aí vem Giovani e Valber. O Valber também, cara. Que jogava o Valber, cara. Ô, Russo, me desculpa aí. Me desculpa falar isso, Russo. Não, mas, Valber, pô, não. Roberto Zambito, errei. Roberto Dinamite, Valber não. Caraça, agora que me ferra. O Wagner jogou muita bola, mas o William... Já morreu, né, Calê? O Roberto é lá na frente, pô. Romário, Edmundo e... Aí você pode botar no meio campo. Porque o ataque para os Vasco aí, na verdade, é esse. É Roberto Dinamite... Edmundo e Romário, são os maiores artilheiros do campeonato brasileiro. Quando eu comecei a ver o Vasco em 88, o Roberto só dava passe pro Romário fazer gol, rapaz. Só passe pro Romário do Roberto Dinamite pro meio campo pro Romário. Nessa época, é o seguinte, já é o começo do Roberto começar a recuar e deixava Romário e Mauricinho na frente, cara. Entendeu? Isso aí. Depois disso ele foi para Portuguesa e assim por diante. Eu queria ajudar o Kaique aí, mas eu esqueci dos caras. Eu só lembrei de um Pedro Ken. Pedro Ken, o Kaique, você podia falar Pedro Ken. Eu só lembrei de um. Eu queria lembrar dos outros, cara. Teve um que era do São Paulo. Tinha o Zé do Carmo. Fazia gol pra caralho. Nilton, sei lá. Imagina se os. Aí, Carina, imagina você narrando o Zé do Carmo fazendo gol contra. Mas o Zé do Carmo é um dos artilheiros de gol contra no time do Vasco. Se você pegar o Marquinhos, ele fazia muito gol contra, meu amigo. Mas era um bom jogador. Kaique, eu quero aqui, ó, aproveitar, pedir aquele licenciamento e te parabenizar, sem sacanagem. Tu é vascaíno pra cacete, porque a gente tá falando uns caras aqui, tu tá imaginando. Eu acho que tu não consegue nem imaginar, porque as tuas referências, cara, e já falei isso pro menino da Colina e repito, cara, eu acho que é importante a gente sempre frisar isso. E o Kaique é um dos maiores exemplos de vascaíno, cara, sem sacanagem. Tô falando sério. Porque, cara, a gente falou aqui os caras, e assim, Kaique, provavelmente teu pai, você estava falando teu pai sabe disso que a gente está falando, mas você não consegue, assim, imaginar, tu pensa no Cano, o Cano é hoje o jogador que é a referência, mas o Cano, cara, com todo respeito ao Cano, mas
ele não engraxa chuteira desses caras, mano. Mas nem perto. Entendeu? Acho que o Cano é o cara hoje no Vasco e tal. O futebol também mudou e tal, mas importante. Cara, ele é importante hoje no Vasco. Muito importante. Não, fundamental. Importante não, é fundamental. É. Mas, bicho, igual esses caras aí, não dá, cara. Não dá. Roberto, só Roberto Verdun para o César, Verdun com aquele russo do Walter, que eu esqueci o nome dele, do Walter Redor. Roberto consagrou um monte da tarde. Cláudio Adão jogou com o Roberto. Pra tu ver a resenha, já passou, sabe? Estamos 1h25, passou rápido, parece que foi. É tanta resenha, cara, para falar de Vasco, que a gente vai ficar aqui a noite toda falando de Vasco, cara. A noite toda. O ataque não precisa falar não, né, galera? Deixa eu fazer assim só uma ressalva aqui no Danilo, que deu dedo que o cara botou aí, o Alexandre colocou aí. Não sei se o Calheiros, acho que o Calheiros e o Alexandre devem saber disso. Meu vá, pai. Vavá. Meu pai falava muito do Danilo, sabe por quê? Porque na minha época, quando eu era jovem, assim, na idade do Kaique, não sei se o Calheiros e o Alexandre vai lembrar, a gente usava muito cabelo grande. Naquela época, eu não usava cabelo grande. E aí tinha um corte que mandava fazer no barbeiro, chamado Príncipe Danilo. O Calheiro está cortado aí agora, mais ou menos isso aí. E assim, no exército, que fazia isso no exército. Geralmente o pessoal mandava cortar no exército. E eu, como tinha um cabelão grande, eu chorava. Eu ia com o barbeiro, meu pai botava meus irmãos na cadeira, eu falei, não, eu não vou cortar não. E não cortava não. Depois eu fui descobrir por que Príncipe Danilo, porque o Danilo que o Alexandre falou, que começou no América, depois jogou no Vasco, ele era chamado de Príncipe Danilo. E o corte do cabelo dele, aí o pessoal botou esse nome no corte, Príncipe Danilo. Só uma curiosidade aí. O André Luiz falou aí do Jardel, né, cara? Jardel. Foi um artilheiro e tal. Mas o Jardel saiu execrado no Vasco. Execrado. O Jardel acho que não está nessa. Não. Pô, tem gente melhor aí. Cara, eu me lembro, por exemplo, também. Você falou do Cano, o Jardel, eu perguntei a um cara, um vascaíno que está lá em Portugal, o Jardel lá é igual o Eusébio, né? E tem, acho que tem o outro lá. O Jardel tem um nome no Porto, assim. Isso. É um ídolo em Portugal. É ídolo. Eu vou citar um aqui em homenagem ao meu velho, que morreu ano passado, meu pai. Ele falava muito do Almir Pernambuquinho, um cara que morreu até assassinado. Era um ponta-direita, cara. Meu pai disse que ele era um cara driblador, rapaz. Jogou no Vasco da Terra. Inteiro pra cacete mesmo. Disse o ponta que era bom também no Vasco era o Mauricinho, pô. Era difícil pegar a bola do Mauricinho. Mas eu vou ficar no Edmundo e Romário. Edmundo e Romário no ataque. Isso, não. Galera, eu vou ter que me despedir de vocês aí no momento aí. Tamo junto, bom? Obrigado. Obrigado então, aí, meu irmão. Abraço aí, Russo. Abraço, Russo. Abraço Kleber. Caio, um abração, meu irmão. Tamo sempre junto aí. Leandro, grande menino. Aí, garoto. Fica escutando isso aí que tu vai aprender muito do Vasco com essa galera aí. Deixa eu só fazer um comentário também. Valeu, Alexandre. Deixa eu fazer um comentário. Abraço, vascaína pra todos aí. Aqui, o Alexandre, antes de sair, a gente não pode esquecer do Luizão e do Pantera, cara. Libertadores. Isso, também. Porra, meu irmão. Libertadores. Porra. Verdade. E o Viola, e o Viola que entrou e incendiou naquela minha Mercosul também, o Viola. Foi. Cara, então, deixa eu pegar um grupo de jogadores aí que ficaram aí por fora aí, são jogadores que tiveram títulos com o Vasco, entendeu? Tem muita gente, dá pra formar 2-3 times aí, cara, de jogadores aí que o Vasco formou. Tá bom? Galera, um abraço aí, saudações vascaínas. E vamos torcer pro Vasco domingo ganhar do Botafogo, que é o nosso freguês, né? Freguês! É, nosso freguês. Vamos ver aí com o Cabo aí.
Acho que vai ser Cabo o primeiro clássico. Vai ser o primeiro clássico Cabo dele, né? Acaba aqui, ó. Entendeu? É. Então, um abraço aí, galera. Saudações vascaínas a todo mundo aí. E Russo, rumo aos 5 mil, hein? Obrigado, irmão. Valeu. Com caramba aqui, com certeza, cara. Porra. Se inscreve aí, galera. Se inscreve aí, dá o like aí, compartilha aí. Então, deixa eu já vi que o Calheiros já falou isso umas 3 vezes. O Calheiros também apoia muito a garotada. É, o Kaique, eu acho que é o 6º YouTube aí que eu participo aí da idade dele, cara. Tem um baianinho, tem um menino do, da, da, né? Da menino da colina aqui. Tem pouco dia, Kleber. Tem pouco o Kaique. Dia. Cara, tem muita garotada aí no YouTube de 15, 14 anos, cara. Impressionante como é que essa garotada são apaixonadas pelo VAR. Cara, é o Calheiros já falou isso aqui 3 vezes, a gente tem que tirar o chapéu para essa garotada. O Kleber, é importante. Valeu, tá, Kleber. É importante pra caramba essa galera, essa garotada. É importante essa garotada agitar do jeito que eles estão agitando. Eu estimulo, incentivo muito. É claro que às vezes algumas coisas é preciso apurar um pouquinho mais, ter um pouco mais da informação com mais precisão, mas acho que é um processo e é fundamental que porque demonstra o interesse de participar, de interagir e de levar o Vasco. Então, às vezes o pessoal fala assim, ah, Calheiros, você, pelo fato de eu narrar o jogo, por estar no Pop Bola, que é um programa que, né, tem 20 anos já, aí falando de futebol e tal, e o pessoal fala, você é um representante do Vasco? E eu sempre digo a mesma coisa, eu não sou representante do Vasco, não. Eu sou apenas mais um torcedor do Vasco, né? E por que, que eu estou dizendo isso? Porque, por conta exatamente da importância dessa garotada, dessa molecada tá fazendo isso, né? Essa garotada, cada vascaíno representa o Vasco. Então, você ter um canal, o caso do Kaique, do Meninos da Colina, é importante porque eles também são representantes do Vasco, porque também são vascaínos. Entendeu, cara? Então, eu incentivo muito e é super legal. Eu, por exemplo, que tenho 32 anos, né? 32 anos a mais do que o nosso querido Kaique, tem 16. O Kleber é um pouco mais velho do que eu. E a gente olhar essa galera, eu acho que, e tenho certeza que o Kleber compactua com o mesmo pensamento que eu, é muito legal, cara, é muito legal ver essa molecada, e eu tenho, de boa, tenho o maior respeito por essa molecada, maior consideração por essa molecada, e quando eu falo molecada, é no sentido da jovialidade mesmo, não é diminuir de forma alguma, pelo contrário, então acho que eu gosto muito de frisar isso, de ressaltar isso, cara, porque a renovação parte, e eu falo isso inclusive lá na Vasco TV, quem assistiu, por exemplo, a final da Supercopa, que o Vasco foi campeão em cima do Atlético Mineiro, e foi duro, aquele dia foi muito duro, cara, porque eu narrei, além de ser um desgaste físico, porque você falar ali, né? 90 minutos, eu narrei Vasco e Corinthians, que foi o jogo fatídico ali do rebaixamento, né? E logo depois eu narrei Vasco e Atlético Mineiro, e o Vasco foi campeão da Supercopa do Brasil. Então tem uma representação ali muito grande, cara, da renovação, e eu falei muito isso, a renovação de mentalidade. E o vascaíno precisa renovar a mentalidade. A mentalidade do vascaíno tem que mudar, tem que entender o Vasco um pouco diferente, tentar pensar em prol do Vasco. E o papel dessa molecada é importante. Só esse parênteses aí, Russo, parece meio político, mas é real, cara, é verdadeiro. O Joel Silva que está aí, ó, chegou a botar aí, sou apaixonado pelo Vasco. Não tem como ser apaixonado pelo Vasco. Eu tenho que agradecer muito ao Calheiros pela presença dele. Foi um cara... O Calheiros, tu sabe, né, da minha trajetória aqui no YouTube, foi muito rápido. Tenho 3 meses com o canal, né? Eu tô até aqui fazendo uma live, que muita gente passou chat aqui, eu passei no branco, porque a live aqui hoje é resenha. Eu sei que o meu canal fala muito em política, mas hoje aqui, em respeito ao meu convidado, que é o Calheiros, eu vou falar de resenha do Vasco. Então, a vocês que passaram mensagem aí, muito obrigado.
Mas hoje a live aqui, nesse exato momento, é de resenha do Vasco. Quando acabar a live, eu posso falar alguma coisa, novidade, de alguma coisa política, e eu vou falar. Mas como eu estou, meu amigo, a respeito do meu amigo aqui, eu vou falar aqui no canal, hoje aqui, só de resenha do Vasco da Gama, porque realmente esse tumulto todo está aí, eu já estou até meio já estressado de tanto falar em política. Então é tão bom falar de Vasco, cara, a resenha do Vasco, que a gente falta tempo. Que a gente falar do Vasco, a gente vai ficar até de manhã, de título de Mercosul, de Libertadores, de Brasileiro. E o Vasco é gigante, a gente merece, a gente tem que ter um pouquinho de alegria, que o Vasco deu isso pra gente e a gente conviveu com isso. O Kaique vai ver isso, se Deus quiser no futuro. No futuro o Vasco vai voltar a ser gigante. Se Deus quiser. Eu peço desculpa aí a vocês aí, porque minha câmera descarregou aí, eu fiquei com a imagem travada aí, vou estar tentando recuperar aqui. Tá bom. Rapaz, fala, Calheiros. Uma voz do além. Ô, Russo, é o seguinte. É importante você dizer isso também. Eu não tenho absolutamente nenhum problema em relação à questão política, não, tá? Até para deixar claro para a galera. Primeiro, quero convidar a galera para ir lá no canal do Calheiros. Vai lá no canal do Calheiros, aproveitar o Russo, que é um fenômeno aí na internet. Então, ganhou um seguidor. Vai lá no inscrito, vai lá, é fácil, não custa nada. Se inscreve lá no meu canal também. Dá uma moral lá no canal do Calheiros e no canal do Pop Bola também. Mas eu acho que é legal a gente falar sobre política, essa questão da política, pelo seguinte, eu acho que o Vasco precisa, o Vascaíno, ele precisa participar, sim, politicamente. Eu acho que eu vejo com bons olhos esse fomento político. Eu vejo, sim, com bons olhos. Né? Sim. Eu acho que, e falo isso, eu tive... E tenho respeito, na verdade eu passo por todos os grupos políticos, eu tenho acesso a todos os grupos políticos, me dou amigos em todos eles, porque parto do princípio que existe uma relação de respeito. Posso discordar de uma coisa de um, de uma coisa de outro e tal, é natural. Sérgio Frias, um cara que eu admiro muito, gosto muito de Sérgio Frias. Tive com o Levin, a gente conversou com o Levin sobre projeto, conversamos com o Jorge Salgado, que é o atual presidente do Vasco, conversei com o Campelo, conversei com o Júlio Brandt, conversei antes disso, inclusive, eu conversei com o Fred Lopes, conversei com o Roberto Monteiro, quando ele foi citado pelo Campelo, e dei a ele, na oportunidade, o direito de resposta dele também, fazer a colocação dele. Conversei com o Ariston, que lá atrás também, no primeiro momento, tinha se pronunciado como possível candidato. Com Luiz Fernando? Manuel Fernandes, né? Conversei com ele. Então, assim... O que que eu entendo na questão política? A questão política é o seguinte, eu acho que a gente precisa sim participar, a gente precisa sim se inteirar sobre o assunto. Só acho o seguinte, eu só acho que é preciso ter respeito. Respeito porque todo mundo é vascaíno. Sim. Pode ter diferença e tal, mas todo mundo é vascaíno. Com certeza, cara. E eu acho que a gente consegue, por meio do diálogo, do debate, né? Com argumentação, com pontos de vista, enfim, a gente consegue trazer benefícios para o Vasco. Então, eu jamais, atenção que eu vou falar, jamais vou brigar com o vascaíno. Jamais eu vou brigar com o vascaíno. Então, eu posso ter diferenças políticas, eu tenho meu posicionamento político. Nessa eleição, eu não consegui nem votar, porque eu cheguei lá para votar, teve um tumulto do cacete, tiraram cédula, acabou a eleição, voltou a eleição. Eu já falei isso, eu acho que politizaram o processo eleitoral, né? E a gente não conseguiu discutir projetos, os projetos acabaram ficando em segundo plano, e aí brigou-se muito, briga-se muito ainda, mas a única coisa que eu entendo e que eu acho que o Vasco ainda precisa tentar de alguma forma se conscientizar, e aí vale para todo mundo, porque, mas isso aí é a galera do Levin, né? Não é a galera do Levin, porque se o Levin tivesse no poder lá, seria a galera do Salgado. Assim, não tem esse negócio dessa galera, daquela galera, todo mundo vascaíno. Eu acho que, de certa forma, é preciso que todo mundo tente, de alguma maneira,
se entender, se aproximar e tentar argumentar, dialogar. Eu acho que só assim, cara, pensando no Vasco. Pensando no Vasco. Se não pensar no Vasco, se pensar no candidato A, não pensar no candidato B e esquecer o Vasco, aí, cara, eu acho que perde completamente a razão desse debate político. Então, só queria falar isso, o Russo, porque dá a impressão, ah, o Calheiros é em cima do muro, ou o Calheiros é o Salgado, ou o Calheiros, até porque na Vasco TV, não. Na Vasco TV, aliás, na Vasco TV, a primeira condição que me foi colocada lá, e por isso que eu entrei, foi exatamente essa. Cara, aqui é pro Vasco. É pro Vasco. Sim. Política aqui não nos interessa, né, no sentido da proposta que tem para a Vasco TV, que é trazer para o Vasco. Ah, o Salgado está fazendo uma coisa boa para o Vasco? Beleza, nós vamos trazer aqui, porque é uma matéria jornalística, ok. Se for o Leve, é a mesma coisa, for qualquer um. Agora, é o Vasco. A prioridade é sempre o Vasco. Então, é só isso. Sim. que eu gostaria de deixar claro, que é para não parecer que é em cima do muro, ou então que a galera acusa, né? Que a galera fala, Calheiros, a mamata, como já levantar a mamata, que porra, bicho. Não querendo mudar o assunto, depois eu quero fazer mais uma perguntinha para ele, é a última perguntinha que eu ia fazer. Faz aí, pode fazer. Então, Calheiros, indo para a sua área, a gente falou muito em craque, jogador de futebol, dentro da sua área, assim, você se espelha em alguém da rádio, da televisão, da antiga, podemos dizer aqui alguns, Jorge Cury, Claudio Amaral, grandes radialistas, grandes narradores, né, Zé Carlos Araújo, Luiz Penido, assim, na sua área, assim, quem você assim se espelhou, quem você assim... De repente você pode assim, né, falar de um e não falar de outro, pode ficar. É. Aí fica à vontade. É. O que você... Ô Kleber, na verdade, assim, é igual a gente, a dificuldade que a gente estava tendo para escalar um time, né, cara? São vários craques. Porra, a gente tem aí o Garotinho, tem o Penido, E eu tive a oportunidade, né, cara, de conhecê-los, né? Porque a gente estava lá na Globo. E inclusive, bem bacana que o Edson Mauro, que é um monstro sagrado, me elogiou depois da narração lá da Copa do Mundo. E para mim, cara, aquilo... Porque o Edson Mauro era um dos caras, né, que me influenciou. E quando eu era moleque, como é que começou isso, né, cara? Começou eu ouvindo muito rádio. Assim, os caras que eu mais... que eu coloco assim naquele patamar lá do Barbosa, do Bellini e tal, são dois, né? Jorge Cury e Valdir Amaral. Esses dois caras, para mim, eles estão acima, né? Estão lá no Olimpo, entendeu? No monte mais alto. Então, mas todos esses caras eu imitava jogando botão, cara. O Edson Mauro, César Rizzo. Maurício Menê, alô, meu Rio querido. Alô, Januário de Oliveira. Um que a gente não pode esquecer. Olha, vamos ver se você lembra dessa narração, Calheiros. Vem pela ponta direita, a equipe do Vasco da Gama. Tocando a bola. Vem pela ponta, vai tocou. E aí, gol! Orlando Batista. Orlando Batista. Mas ele era mais fechado, ele fazia mais ou menos assim, ó. Ó, o Tubó. Ó, tocado. Rádio Nacional. Peguei na Rádio Nacional. Eu imito todos eles, cara. Por exemplo, o Valdir Amaral é clássico. Valdir Amaral, assim. Deixa comigo que eu deixo com o Vasco da Gama. Então, Roberto Dinamite, levanta, calibra. Como é que é? Calibra o centro. Grava isso. Campeão, já tá gravado. Roberto, vai, marqueira, apontou, atirou, gol. Roberto, é camisa dele, indivíduo competente. Cara, igualzinho. A rede do Flamengo choveu na horta do Vasco da Gama. Foi imitar todos eles, cara. Então, cara, começou dali. Então, esses caras todos, cara, são referências. Jorge Cury, cara. Jorge Cury é um monstro. Era um monstro.
embora... E se você pegar minha narração aí desse último gol do Marquinhos Gabriel, tem muito do Jorge Cury, daquela coisa quando eram decorridos 45 minutos do primeiro tempo. Porra, decorridos e tal, cara. Você ai, Calheiros. Calheiros, eu falei hoje, eu tenho participado de muitas lives, né? E aí hoje estava falando muito dos nordestinos, né? É uma torcida, né? É uma região onde tem muito vascaíno. E eu fico imaginando, a gente viu o jogo no Maracanã, como disse um amigo, depois a gente ia para casa, via lá o tá aí o que vocês queriam lá na Avenida do Castelo. Tem um corpo estendido no chão. Como é que é? Eu esqueci o nome dele, falei hoje. Januário de Oliveira. E você imagina esses caras que no Nordeste, muitos deles só conheciam pela rádio. Só imaginavam o que estava acontecendo lá dentro do campo, lá com o Jorge Cury. Cara, isso é sensacional. Kleber, quando eu cheguei na Rádio Globo, né? Primeiro eu tinha chegado antes até do Pop Bola, por conta desse outro programa que eu tinha, que era da Rádio Tropical, Penetra, e o Fábio Azevedo nessa época também era um cara que estava na coordenação da Rádio Globo. Eu não me lembro agora se ele estava na Rádio Globo, depois foi para Bradesco, alguma coisa assim, mas o Fábio Azevedo sempre foi um cara que curtiu muito as coisas que eu fiz e sempre falava assim, cara, tem que apresentar esse material aí para não sei o que. Ele sempre apresentava e tal. E aí na Rádio Globo foi a mesma coisa. Eu tive o privilégio lá de conhecer essas figuras todas. Maurício Menezes. Gilson Ricardo, na época que eu cheguei, ele não estava na Rádio Globo. Fala de um vascaíno, que eu tenho um cara lá no meu canal que é a cara dele. Depois um dia eu vou te mandar também. Fala de um vascaíno, Jorge Nunes. Você teve a oportunidade de conhecer o Jorge Nunes? Eu não tive oportunidade. Mas, pô, Sérgio Ricardo, esses caras todos lá do plantão de notícias, o Elinho, eu tive a oportunidade de conhecer. E no futebol, e aí depois que a gente entrou e aí o Pop Bola foi para a Rádio Globo, cara, a gente ter oportunidade, como eu tive, de estar dentro de uma cabine, como a gente fez com o Penido. Eu comentei jogos, cheguei a comentar jogos pela Rádio Globo, com o Penido, com Edson Mauro, cara, um cara muito sagrado, o cara é um... Sim. Entendeu? Bingo, pô, cara. Comunicando, ele falava, comunicando. Roberto... Fala aí, não, Mazinha, né? Ele quer assim, né? Tirou... Dá um gol aí. Roberto, pai da criança, foi ele que botou na TV, eu vi. Então, cara, oportunidade de estar com esses caras ali, cara, entendeu? É fora de sério. E no campo, Loureiro Neto, Denis Menezes. Tem uma história do Pierre Carvalho, que era trepidante do Fluminense, que ele estava... falando alguma coisa pro juiz, cara, tem um cara aí que ficou puto, ó. Pierre Carvalho tá falando merda lá pro juiz, ó. Tem essas histórias aí, não tem? Pô, monstros, cara, são monstros, perrou. E o Dé, cara, tu conheceu o Dé? O Dé é sacaneio. Eu até não vi lá que eu botei lá no Facebook dele, que tem a foto dele. Meu querido. O meu querido, por exemplo, é influência total do Jussão. Queridos e queridas, meu querido, influência. O Calheiros é uma figuraça. Eu botei lá no Facebook do Dé, zoando ele, tinha uma foto dele com o caminho do Vasco, eu botei assim, botei perguntando, seria banco do Ribamar? Porra, ele xinga. Seria banco do Ribamar? E eu sacaneava ele, falou, seria banco do Ribamar? Ô Dé, até banco, Ribamar. Jogaria hoje não, Dé. Porra, joga nada, não sei o quê. Ele pegava a pilha, mas também é um cara sensacional. Calheiros, Kleber e o Boleiro. Eu tive uma oportunidade uma vez, tinha uma amiga minha, Priscila Marini, que hoje trabalha até na Globo.
Ela trabalhava na Band. Eu participei do programa vendo ao vivo e conheci ao vivo Gerson Canhotinho de Ouro, Garotinho José Carlos de Araújo e Gilson Ricardo. Eu tirei foto com os três, cara. Pra mim, aquela foto é eternizada. Que eu tenho o Gerson como ídolo meu, não só na área de comentarista, que o Gerson, ele é tricolor, mas ele gosta muito do Vasco, cara. Ele fala muito bem do Vasco. Ele fica triste. Luiz Mendes, galera. Luiz Mendes. Porra, ele fala. Luiz Mendes. Porra, Luiz. Sério, muito bacana, né? Isso não é um problema. Fora a TV, Luciano do Vale. Aquele Chirol. Aquele Chirol do Luciano de Bocage. Aquele programa da TV Negativa. Camisa 9. O Demário Tonguió. É bem bacana. Só figuraça. Luciano do Vale. Próprio Galvão Bueno mesmo, cara. Que o pessoal critica muito, mas, pô, tem que respeitar o cara. O cara é. Porra, o cara é. Luciano do Vale, você falou. Aura Mena não é um vascaíno, não. Um vascaíno também, um vascaíno de verdade. Mas enfim, muito, cara. Muito legal. Então, essa vibe e é bem bacana, cara. E eu tô tendo a oportunidade agora de fazer isso lá no Vasco. E é claro, né, cara, que a gente é diferente, né? É diferente porque você tá narrando ali com a emoção de, né, cara? De Calheiros, torcedor, né, cara? Calheiros, tem mulambo na live. Aí, falando aí. Lembra que eu falei no início da transmissão? Que os caras vão lá pra Vasco TV? Eles, cara, os caras... Não tem canal, não. Os caras querem ser Vasco, cara. Eles querem ser grandes, cara. Eu bloqueei ele. Eu vivi uma situação de 98 a 2004, meu filho jogou no Vasco, meu filho jogou com Souza, Allan Kardec, Alex Teixeira. Então, assim, é uma situação, cara, que você... Aquilo te... Pô, eu Vasco. Pô, vascaíno. Dentro do Vasco, meu filho, cara, eu me transformava na arquibancada, me transformava. Eu fico imaginando o Calheiros narrando um jogo do Vasco sendo Vasco. É uma coisa que você. Aí que você se solta mesmo, né? Calheiros, você vai gostar dessa história. A minha história aqui começou, sabe com quem? Com esse cara aqui embaixo, ó. Com esse mocinho aqui, esse Martinho da Vila, que eu tava no protesto, eu tava lá caladinho. Aí o Martinho da Vila tava filmando, ele já era YouTube, eu não. Aí ele chegou, vem aqui, vem falar comigo. Aí eu comecei a falar um monte de coisa. Pá, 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 pá. Aí dali, cara, como é que pode, cara? Aí eu tenho que agradecer o Martinho da Vila aí, que fez o meu canal surgir e crescer, cara. Goleiro vascaíno. Isso é muito bacana, cara. E aí é isso, cara. Eu acho que o Kaique... Como a gente já falou, o lance do Kaique, a importância de todo mundo, cara, de todos os youtubers. Eu acho que é fundamental a galera sempre estar agitando aí, tentando trazer. Porque, assim, tudo bem que às vezes tem debates, discussões, tem algumas coisas que podem não ser muito legais, mas é de vascaíno, todo mundo é vascaíno, entendeu, cara? Isso aí. Eu tive a oportunidade de trabalhar, de estar no meio de estar numa redação de veículos, né, tradicionais e tal, e, cara, pesam a mão contra o Vasco mesmo, cara. Pode ter certeza. Tem muito Vasco caindo lá também, que a galera nem sabe que está no jornalismo, tem e tal, mas, cara, pesam a mão mesmo. E não é porque o cara é Flamengo, porque o cara é torcedor, não, cara, é porque tem uma questão financeira aí. Sistema. Essa projeção que existe toda, que é feita pro Flamengo, é real, cara. É uma projeção para faturar. Isso existe mesmo, cara. Isso existe. Isso não é maluquice, não. Isso existe. Eu falo demais. Isso demais, o pessoal fala que eu sinto conspiração. Falo isso demais. Não. Isso existe demais. Cara, isso existe. Porque eu vendei 77 vendo isso, amigo. Vendei 77. Calheiros, olha só, eu vou te falar uma coisa que eu venho falando direto, talvez você nunca escutou.
O Botafogo vendeu a sua sede no início dos anos 70, porque 67, 68, o Botafogo só esculhambou eles. Meteu o seio, me arrebentou. Eu posso estar enganado. Aí veio o início de 70, afundar, o Botafogo ficou 21 anos sem ganhar nada. Aí 80, quando eles começaram a ganhar, o Vasco ganhou 82, aí o Fluminense foi tricampeonato em cima dele, ganhando duas finais, aí o Fluminense começou a cair e foi para a Série C. É. E o Vasco arrebentou eles 92 mil. Três rebaixamentos, pode botar o quarto agora. O Vasco realmente não fez por onde, mas foi prejudicado em muitos jogos. Muito, pelo Vasco. Vai por mim. Esse sistema é antigo. Mas é só por Rio. Eles tiraram o título do Atlético Mineiro, uma sujeira no Atlético Mineiro. Isso vem desde 2011, pô. 2011. Papeleta, muita gente não sabe disso. Isso vem de muitos anos. Quando começou de 80, que o Luciano Vale quis levar o esporte lá para ele, aí saiu de lá, entrou um cara, não sei se eu posso falar o nome dele aqui, você sabe, que entrou lá na Globo lá, e eles começaram, tanto que eles têm mais de 100 anos de história. De história que eu falo de vida, por exemplo, de fundação, mas só tem história de 40 anos para cá, cara. A história do Flamengo é de 80 para cá. Para baixo só tinha Carioca. O Vasco, 80 era Vasco, maior torcida do Rio, até ali, pô, era o Vasco. Ô, Kleber, tem uma coisa, né? E história, entre aspas, né? História que eu falo é tempo de fundação. Tem futebol. História é outra parada, é outra situação. O Vasco e o Vasco, esse fomento político, só para comentar, ô Russo, esse fomento político e que é importante, e é por isso que é o Vasco, e por isso que o Vasco muitas vezes é tão contestado, porque esse fomento ele faz parte, ele extrapola os muros de São Januário, que não interessa lá para as elites, etc. Tem muita coisa. Um abraço aqui pro meu vizinho, Fernando Barbosa. Russo, você é o cara do Vascão. Mora do meu lado aqui, me perturba direto. Às vezes tem gente que não está acostumado, discorda de mim, eu penso que eu sou até um... Mas é verdade, eu penso que eu sou até um maluco, porque eu levanto essa bandeira. Eu sofri em 78, 79, 81, o cara entrou no campo lá, parou o jogo. Pô, 2014 fizeram um gol na gente, uma coisa horrível. Nada por acaso, cara. Vou falar uma coisa, o Kleber tá aqui hoje. Se tivesse um amigo meu aqui chamado William Lousada, meu irmão, estou te falando, ia ter uma live. O William é da minha via, o William é da mesma época que eu, o William conhece. Você sabe do que eu estou falando. Fala aí pro Calheiros a história nossa que a gente se conheceu. Ah, cara, a história... eu agradeço a Deus, né? Pela oportunidade de ter te conhecido lá, Russo. A gente estava lá... Na verdade, eu tinha ido na eleição no dia 7, tá? Eu nessa eleição não pude votar, mas na próxima eu vou estar votando. E eu aconselho a todos os vascaínos a se tornarem sócios aí. Também quero participar da próxima eleição. Enfim, para votar e aí ter a sua arma, né? Eu sempre falo que o voto é uma arma, né? E aí você atira com ela da maneira que você achar melhor, né? Da forma que você souber atirar. Então, depois da eleição, que eu fiquei muito, muito, assim, cismado, né? Porque, poxa, eu cheguei lá às 8 horas da manhã, ia dar 8 horas da manhã, saí de lá 10 e meia da noite, né? Fazendo lá alguns vídeos, falando com milhares de vascaínos, vendo ídolos. E aí a gente vê tudo o que aconteceu e isso deixa o vascaíno, de certa forma, triste, muito triste, né? Mas aí depois, posteriormente, a gente teve alguns protestos, que eu fui lá também fazer alguns vídeos, foi quando eu conheci esse rapaz aí, né, e ele estava lá quietinho mesmo, e aí eu até para fazer um conteúdo no vídeo, eu chamei ele, na verdade eu estava chamando todos os vascaínos, né, para falar o que eles estavam sentindo naquele momento,
eu conheci esse cara e ele ficava que nem um, né, um carrapato em cima, né? E hoje eu fico muito feliz, cara. Hoje eu fico muito feliz porque hoje ele assim, me ultrapassou de carreira mesmo, né? Aquelas passadas largas. Mas hoje eu fico muito feliz pelo sucesso que ele está fazendo no YouTube. E eu desejo cada dia mais muito sucesso. É legal dessa nossa amizade, que toda live que ele faz, ele sempre lembra de mim. E a mesma coisa, toda live que eu faço, né? E tem até uma para fazer agora, 10h30, Russo. Né? Até daqui a pouquinho eu vou sair. Eu também lembro dele. 10h30 de sábado. Tava marcado 10h30. Só que eu fiquei aqui, né, claro. E aí eu tava 10h20, o boleiro, o Leandro. Então relaxa. Então o que acontece? Eu agradeço a Deus por essa oportunidade de ter conhecido o Russo. Aí eu quero aproveitar essa oportunidade também, que agora eu estou aqui, né, nessa live. Eu quero convidar o Calheiros. Primeiro, eu queria até não pedir perdão, que eu acho que essa não seria a palavra. Porque quando a gente não conhece as pessoas, a gente, é claro que cria uma linha de raciocínio, né, pensa algo até totalmente errado, né? Não é que eu pensava nada de errado do Calheiros, né? Me xingou, mas, aí, Rô, me xingou, olha aí, tá vendo? Uma dor no coração, uma dor no coração. Aí, tá vendo? Deus perdoa. É que acontece. Não. Esse cara fica narrando, Neto Borges! Não, cara, olha só. É, uma coisa até que ele falou com relação à Vasco TV, eu estava analisando a fala dele e eu vejo com muita importância, porque o Vasco, ele tem esse canal, né, que é para utilizar para os vascaínos, na verdade é essa. E na verdade, no momento da eleição, da política, que é esse momento que está até dividindo muitos vascaínos, que a gente fica até triste por isso, né, eu assim, olhando e conversando para muitos vascaínos, não sei se os amigos têm a mesma mentalidade, Calheiros talvez não, porque vive lá dentro, né? Aí talvez o pensamento dele é diferente do nosso. Mas nós que estamos de fora, eu acho que a Vasco TV em si, na questão política, não sei se ela não quis se meter, enfim, mas para muitos vascaínos, ela não prestou serviço para nós vascaínos que talvez ela deveria prestar, né? Por que eu digo isso? Se hoje nós queremos um Vasco grande, né, potente, como a gente sabe que ele é, nós teríamos que estar discutindo algo que você falou aqui, Calil, sobre projetos, né? Eu acho que o papel da Vasco TV teria que chamar esses caras que querem o poder do Vasco para discutir projetos. Eu não sei também que a direção da Vasco TV, se o pensamento delas gira em torno disso aí. Mas se talvez elas fizessem isso, talvez se a Vasco TV fizesse isso, hoje muitos vascaínos estariam esclarecidos, saberia quem é quem, porque o que se parece é o que os caras querem, o poder de qualquer jeito, tá? E aí, quando consegue o poder, eles mandam na Vasco TV. Tanto é que eu não vi a Vasco TV chamar o Sérgio Frias, não vi a Vasco TV chamar o Leve, não vi a Vasco TV chamar o Jorge Salgado para discutir projeto. Isso eu, como vascaíno de fora, eu fico muito triste, né? Pelo desserviço, aí eu falo, né, talvez possa estar sendo até errado falar isso, desserviço que a Vasco TV não prestou, né, para nós vascaínos. Não sei se vocês pensam assim ou se pensam parecido. Eu queria até ouvir do Calheiros aí, convidá-lo para o meu canal, né, para uma live um dia, se permitir aí. Bom, vamos lá. Convite feito, convite aceito. Vai ser um prazer, vai ser uma honra participar. Pode contar comigo. O que eu posso te falar é o seguinte, vamos lá, por parte. Em relação ao meu papel, né? Eu só sou um narrador, né, cara? Eu não, eu sou, eu quando você fala, porque você tá lá mais por dentro e tal, não, eu mais ou menos, né? Eu vou lá e narro o jogo, né? Eu chego lá com uma hora, duas horas, dependendo de qual jogo, de antecedência. Eu tenho todo o meu aparato, né, logicamente, para saber
os times, a escalação, aquela coisa toda, recebo as informações do jogo, vou lá e narro o jogo, em algumas situações, quando não sou eu, o Greg, a gente conduz ali a coletiva de imprensa, onde abre-se o espaço para que os jornalistas e tal façam as perguntas. Então, outro dia até foi engraçado que no Instagram um camarada entrou lá, porra, tem que... O Calheiro, vai lá, manda trocar aquela rede do... Porra, manda trocar a rede do gol, que a rede do gol não sei o quê. Cara, eu só narro. O outro falou, pô, tem que ir lá falar com o jurídico para não sei o quê. Eu não tenho nem esse acesso, não tenho nem esse acesso. E cada um, né, no seu quadrado. Então, só para entender qual é o meu papel lá e o que é o papel de cada um lá, do Garone comentando, da menina que é repórter, do Greg que faz ali assessoria. Então, é isso. Em relação a essa questão, que é muito importante, eu acho que você está coberto de razão quando você fala de tentar de se trazer para o mesmo espaço, até para como uma maneira de apaziguar ou de tentar conduzir a coisa no espaço do diálogo, do debate. O que acontece? Aí, antes, vamos lá, por partes, antes da Vasco TV, eu tentei fazer isso no Pop Bola. Né? Não sei se o Russo acompanhou, se o Kleber, não sei se você mesmo, Leandro, acompanhou. O que que eu fiz? Eu convidei todos a participarem, a falar de projeto. E tem todos os candidatos, estão lá. Conversei com todos. O Levin foi o mais difícil, inclusive. Estava sem agenda e tal. Mas eu, da mesma forma, consegui entrevistá-lo, porque estava agendado, inclusive. Eu vi essa live, eu vi. Foi depois do dia 7, porque estava agendado. Aí fui apedrejado, inclusive, porque a galera do outro lado ficou na bronca, porque o nome do quadro lá no canal do Pop Bola era Fala Presidente, e Fala Presidente eram com todos. Teve Fala Presidente com o Campelo, Fala Presidente com o Jorge Salgado, Fala Presidente com o Sérgio Fritz, com todos, e com o Levin. E a galera que estava desinformada pegou aquele recorte ali do Fala Presidente do Levin pós-eleição e me desceu o sarrafo. E eu fui lá, tenho todos, você está desinformado, todos vieram, todos... conversamos com todos e tal. E nessa ocasião, antes da eleição, a direção da Vasco TV, ela tentou fazer um debate. Tá? Ela tentou organizar um debate. Esse assunto circulou dentro da Vasco TV, pela pessoa lá do diretor, do responsável, que é o Mário Vassalo, de se tentar fazer um debate. Eu até... E te falo isso porque isso foi conversado internamente. E, paralelamente a isso, como eu vi essa movimentação de dificuldade de eleição, eu fui conversar com o Mário na época. Eu acho que eu já estava até fazendo um jogo ou alguma coisa assim, eu tinha feito alguns jogos, e eu falei, porra, Mário, porra, por que que... Vamos fazer um debate aí, cara. Acho que é legal fazer um debate, isso é bom para o Vasco. Ele falou, cara, a gente teve essa ideia aqui de fazer isso. O problema é conciliar todo mundo. Entendeu? O problema, então, assim... Na verdade, o que eu quero dizer, e aí saindo mesmo em defesa de quem está fazendo, pode ser que amanhã mude, tá? Pode ser que amanhã mude. Mas hoje, pelo que eu tive conversando e saindo em defesa mesmo de quem está ali à frente da Vasco TV, tá? A Vasco TV não tem autonomia e não tem poder para chegar e, pô, vem aqui esse, vem aqui aquele, vem aqui, né? Esse foi o problema. E quando você tinha, por exemplo, 5 candidatos, que era o caso, se um não tinha agenda, cara, e você sabe como é que é o Vasco, se você faz com 4, ou com 2, ou com... e não faz com aquele, cara, já cria um salseiro do cacete, já... Enfim, e aí a Vasco TV, nessa oportunidade, recuou. Mas existe esse interesse, sim, tá? Existe essa ideia de se tentar... uma movimentação no sentido de dar espaço, de se conversar. Agora, cara, os ânimos ainda são muito acirrados dentro do Vasco, até porque tem um fator que, a meu ver, acaba sendo determinante
que é o momento do time. O futebol tem uma influência muito grande. Você está entendendo? Então, assim, você gerir um clube significa uma coisa e o futebol... o resultado no futebol é outro. Entendeu? Então, se, por exemplo, se está ganhando, está tudo bem, está todo mundo contente, está todo mundo muito inclinado a debater, a dialogar. Agora, quando começa a perder, cara, e está perdendo, e está acontecendo isso, rebaixamento e tal, bicho, a coisa degringola. A gente viu, e sem entrar muito no mérito político, a gente viu isso, por exemplo, na gestão do Roberto Dinamite, que foi campeão, e não estou falando aqui, não vou nem entrar no mérito se foi bom ou se foi ruim, não estou falando isso. Mas o Vasco foi campeão em 2011, e ele foi reeleito, porra, assim, com uma votação super expressiva, maioria absoluta e tal, e imediatamente depois, ou logo a seguir, o Vasco foi rebaixado. Você está entendendo? Talvez financeiramente, administrativamente, as coisas não estavam muito bem alinhadas. Então, assim, o que se precisa, né, fazer também é que todos esses atores políticos do Vasco da Gama, eles precisam, de alguma forma, tentar, de alguma forma, né, dentro daquele discurso que todos eles fizeram na campanha, de fato tentar apaziguar, cara. E ainda a gente não consegue ver isso, entendeu? Então, assim, não há uma aproximação, é muita vaidade daqui, vaidade dali, vaidade lá, não há uma aproximação, não há um aceno de, vamos lá, bandeira branca, vamos tentar sentar, vamos tentar conversar, vamos tentar, entendeu, cara? Isso tem que partir desses atores. E aí eu não estou falando desse, daquele, não, de todos, cara, de todos esses que estão envolvidos na política do Vasco da Gama. Então, assim, a Vasco TV, na verdade, é só uma ferramenta. Você está entendendo? Ela não tem poder para fazer com que eles se juntem para o debate. Tentou-se. Estou te falando isso de boa. Tentou-se. Mas se você não tem um, já se cria uma situação que é uma situação que, porra, não vai rolar. Não vai rolar porque um não vai, aí já vai ter, porra, já vão dizer que não sei o que. É como um líder de qualquer departamento ou funcionário que quer, de repente, o melhor para a sua empresa, mas não tem poder para mudar isso. Exatamente, entendeu? Então hoje a Vasco TV, ela se entende, né? Ela se olha, primeiro, considerando que todos os que participaram do processo político, e todos, eu acho que é unanimidade de todo, em relação a todos os grupos políticos do Vasco, né, que a Vasco TV é uma ferramenta do Clube de Regatas Vasco da Gama. Independentemente, né, daqui a 3 anos, a Vasco TV ela tem que estar no clube. Ah, vai entrar daqui a 3 anos, sei lá, o Levin vai lá e ganha a eleição. A Vasco TV vai ficar. Depois de 3 anos, o Levin sai, vai entrar o Júlio Brandt. A Vasco TV vai ficar, porque é uma ferramenta importante para o clube. Você está entendendo? Então, assim, como é que ela se enxerga hoje? Ela se enxerga de uma forma independente, né, no sentido de não se envolver politicamente com nada, porque é uma forma dela resguardar a isenção ali é uma forma dela se resguardar no que diz respeito à manutenção da proposta dela para o clube. Não sei se deu para vocês entenderem, entendeu? É uma maneira. Quando ela foca na transmissão do futebol, na transmissão do futebol feminino, no futebol masculino, na matéria com jogadores e tal, não sei o quê, é uma maneira dela se preservar, né? Ela se preserva até que esses atores, ela se preserva para o clube, porque ela é importante para o clube, isso é um fato, até que esses atores, em algum momento, eles consigam se alinhar e fazer uso da Vasco TV. Porque todos eles, cara, são importantes para o Vasco. O Leve é importante para o Vasco.
O Campelo é importante para o Vasco. O Salgado é importante para o Vasco. O Sérgio Frias é importante para o Vasco. O Brant é importante para o Vasco. O Fred Lopes é importante para o Vasco. Roberto Monteiro é importante para o Vasco. Mesmo que eles pensem diferente. E é importante, já falei isso aqui, divergir é importante. Se todo mundo pensar da mesma maneira, cara, você não abre seus horizontes. Né? Então, só que eles têm que entender que eles são importantes para o Vasco a partir do momento que eles consigam estabelecer entre eles e todos os outros, né, que eu não citei, estabelecer entre eles uma via ali de comunicação em prol de quê? Em prol do Vasco. E aí se usa a Vasco TV para isso, porque a Vasco TV é essa ferramenta. Você está entendendo? Então, não dá para a gente colocar na Vasco TV, como não dá, como eu falei, para colocar em cima do Calheiros, por exemplo. O Calheiros tem que trocar aquela... Vai lá no jurídico. Eu não vou no jurídico, cara. Eu não tenho nem acesso, não, entendeu, cara? Além de não ter acesso, eu não tenho conhecimento técnico. Eu não tenho conhecimento de causa. Eu vou como torcedor. Né? Como torcedor, beleza. Eu vou lá, xingo lá não sei quem, vou xingar o técnico, vou xingar... Ok, como torcedor, mas quando você pensa em gestão, em administração e tal, você não. Você tem ali um organograma, né, cara? É natural. Ô Calheiros, só para. Eu entendi, compreendi bastante aí a sua explicação, mas uma curiosidade, até que eu tenho, né? É muito mais minha, talvez até de outros vascaínos. É claro que. Toda empresa, né? E não é diferente vamos botar assim, na Vasco TV, a gente faz um balanço, a gente faz um termômetro para ver como que está o andamento, né? Mediante isso, eu queria perguntar a vocês uma curiosidade minha. Eu vejo na Vasco TV, quando está tendo as transmissões, né? Nem por você, pelo Garone que está ali fazendo a transmissão, porque eu acho que a galera gosta de vocês, tá? Acho que a galera se identifica com vocês, né? Nada contra vocês. Mas a gente vê um termômetro lá no chat, vamos dizer assim, totalmente não, mais negativo do que positivo. Estou falando de comentários, dislikes. Eu que queria perguntar o seguinte, você que trabalha ali nessa parte aí de fazer essa, a programação dos jogos, né? Vocês pegam esses chats... Vocês pegam esses dislikes, como um termômetro para ver como que a galera está participando, o que vocês precisam melhorar. Tem uma equipe que pega isso e faz um balanço para ver se, poxa, olha só, a galera está comentando muito isso. Né? Eu sei que tem muito comentário político, mas aqueles comentários que vão diretamente ligados a vocês lá, vocês pegam isso como termômetro? Ou vocês, então, assim, o cara que está lá xingando... O Salgado, que a gente vê que é isso aí, 90%, né, no chat, é muito dislike, né, ao ponto que a galera está muito mais insatisfeita, não com a narração do trabalho de vocês, mas com o presidente que está lá. Mas vocês pegam isso com um balanço, um termômetro para melhorar ou parar de fazer algo? Vamos lá. Na verdade, como eu te falei, né, cara, não cabe a mim, né? Não cabe a mim fazer isso, tá, cara? Eu tenho acima de mim, por exemplo, eu não sou eu que me programo, eu vou narrar esse, vou narrar aquele, não sou eu. Acima de mim tem uma direção que ela define e determina isso, determina quais jogos vai transmitir. Inclusive aqui, eu tô falando aqui... Né? Na verdade, eu não posso nem falar em nome da Vasco TV, porque quem sou eu? Só sou o narrador. Mas eu estou aqui, na verdade, eu estou apenas... como é que eu vou dizer? Apenas estou compartilhando, né, a minha vivência lá, dentro dessas narrações, para a galera saber. Eu acho que é legal ter um pouco mais de informação... e tal, e eu não me furto a fazer isso, né? Mas eu não posso nem falar em nome da Vasco TV, porque eu só sou apenas o narrador. Então, assim,
não cabe a mim, por exemplo, definir a transmissão desse jogo, daquele jogo, do outro jogo, do futebol feminino e tal. Não. O que me cabe e como funciona é o seguinte. Calheiros, aqui, ó, dia tal, beleza? Beleza. Horário tal, beleza? Beleza. Pum, acabou. Eu vou lá e faço o meu trabalho. Aí o que acontece? É claro que eu, como profissional da área de comunicação, eu olho, né, para mim. Eu olho para mim. É claro que a Vasco TV ela tem um trabalho por trás, né, que é feito esse monitoramento de tudo isso, de todas essas análises. É claro que considera-se também essas questões da politização de tudo no Vasco. Né? Então, quando você pega, por exemplo, uma transmissão de um jogo, que é uma transmissão de um jogo do teu time, que é o time do Vasco, que está ali com vascaínos, que está ali, o Vasco, por exemplo, ganha o jogo e tal, não sei o quê, a análise que é feita, né, é uma análise no sentido de que, porra, qual foi o serviço que foi oferecido? A narração foi legal? A galera curtiu, funcionou e tal? A transmissão funcionou, tá legal? Não sei o quê. Por exemplo, agora com a Vanessa Rich e tal, as atrações, trazer jogadores. Porra, existe um trabalho por trás ali para oferecer um conteúdo bacana para o vascaíno. Então, existe sim essa preocupação. Pô, como é que foi a resposta? Foi legal, a galera curtiu, a galera está curtindo isso. Música, pá, não sei o quê. Bota. Claro que existe esse trabalho. Né? Claro que algumas coisas estão desconsideradas, como eu te falei, quando a coisa está politizada, né? Quando a coisa vai para um caminho político, que aí não cabe a Vasco TV analisar isso. Isso aí é quem tem que analisar, né, cara? Aí é a direção e tal. É outro papo, né, cara? A análise é do que o produto está sendo entregue pela Vasco TV, entendeu? Eu faço, claro, eu faço uma análise minha, né, pessoal, vou lá, leio o que, que a galera comenta, o que, que é legal, o pessoal às vezes manda para mim sobre narração, sobre isso, sobre aquilo, dá um toque daqui. A gente, ontem teve um amigo lá, vascaíno, que falou que, pô, esse Garoni parece que torce contra e tal, eu até brinquei isso com o Garoni, o fulano aqui está dizendo que você está torcendo contra, e ele falou, pô, eu faço uma análise isenta, eu torço para o Vasco, mas eu faço uma análise isenta, se tiver que criticar, etc, etc. Então a gente faz essa análise, mas há, claro, uma orientação por cima. Por exemplo, Calheiros, por exemplo, sei lá, vai xingar, como eu falei, né, vou xingar o jogador, de respeitar o adversário, por exemplo, xingar. Eu não vou chegar lá e xingar um adversário, porque isso pode se criar, inclusive, uma situação, né? Porra, você imagina um veículo oficial, né, do clube faltando com respeito com o adversário, seja lá ele qual for. A gente até brinca, a gente até faz algumas provocações, mas você não pode ferir institucionalmente uma outra, né, uma outra entidade. Isso é uma coisa óbvia, né, cara? Porque respeito é uma via de mão dupla. Então, assim, principalmente quando você está falando em nome de uma instituição. Então, essas questões, elas são pontuadas. Elas são pontuadas, né? De se tomar cuidado. Por exemplo, não vou xingar lá o presidente do clube tal, então fala, né, cara? Porque é ou o clube, assim, porque você está desrespeitando institucionalmente. Não pode ser feito isso. Eu posso fazer no meu canal. Vou lá no meu canal, xingo, como a gente faz no Pop Bola. Porque ali a proposta é o torcedor. Mas eu falando com a voz de uma instituição, eu não posso falar isso, entendeu, cara? Agora, essa é a questão. Entendeu, cara? Essa é a questão. E é um processo, cara. É importante que se entenda também que, porra, a Vasco TV, ou a Fla TV, ou a Flu TV, ou a Bota TV, Botafogo TV, não são emissoras de TV, cara. Né? Não dá para você pegar, por exemplo, uma estrutura da TV Globo que faz, sei lá, isso aí há 200 anos e achar que você vai ter
logo nesse primeiro momento, algo tão bom, até melhor do que a TV Globo. Embora as transmissões dos clubes tenham feito um trabalho bem bacana, bem honesto. Agora, tem até, inclusive, né, cara? Tem até, inclusive, um investimento muito menor. Então, assim, é um processo. Então, quando você... assim, o que eu posso dizer, cara, é que a pessoa é livre. Eu falo isso na transmissão. Porra, se inscreva, dê o like, dê o dislike, participa. Eu acho que é importante a participação do vascaíno. E a gente tem essa oportunidade. É. E a gente tem essa oportunidade que a gente não tinha nessas emissoras convencionais. Exatamente. Os profissionais, eles falam o que eles querem, a gente não pode ter nenhuma opinião. Está ali, entendeu? Então, assim, o que eu acho que é um desperdício é de se tentar boicotar uma ferramenta, cara. É isso que eu acho que é um vacilo, que é uma ferramenta que você pode ir lá reclamar, você pode dar like, pode dar dislike, pode xingar, pode não sei o quê. Da mesma maneira que eu faço esse trabalho, só para finalizar, Russo, da mesma maneira que eu faço, eu faço, né? Independentemente do que vem por trás, mas eu faço de olhar lá, pô, deixa eu ver aqui, tá legal, isso aqui, pô, não tá, pode, pô, tem um fulano aqui, não achou legal. Eu tive, outro dia, teve um camarada que foi no meu Instagram e fez uma ponderação em relação à questão da transmissão. E eu falei para ele, eu falei, cara, a gente está sempre em busca de aperfeiçoamento e beleza, obrigado pela tua observação e tal. E o cara, beleza, cara, pô, valeu, até se... Entendeu? Então, assim, eu acho que é uma oportunidade que o vascaíno tem e de estimular, cara, de incentivar, até porque, como eu te falei, cara, a Vasco TV, ela vai ficar independentemente... de quem já tinha na gestão do Campelo, entendeu? Está agora na gestão do Jorge Salgado, pode ser que amanhã entre outro, e vai permanecer, porque é bom para o clube, é bom para o Vasco. O Calheiros pode não ficar, pode aparecer outro. As pessoas passam, cara, mas isso fica, o clube fica. E a Vasco TV, eu, de boa, cara, eu enxergo como uma ferramenta... Porra, importantíssima, cara. Porra, ainda mais quando você considera, quando você abre aí qualquer noticiário de futebol, você vê o Globo Esporte lá do amigo Escobar, mas o Globo Esporte, ele dá, sei lá, um minuto pro Vasco, cara. Então ali você tem a oportunidade de estar ali por dentro, de saber, de entender, de ver ali o jogador, o que que tá rolando, como é que tá o treinamento, uma coletiva, entendeu? Tem a oportunidade. E à medida que as coisas forem crescendo, claro que você vai ter mais investimento, mais conteúdo e cada vez mais esse estreitamento na relação, entendeu, cara? Então, é isso, cara. É isso. Pode ser que amanhã a Vasco TV vire um instrumento político de algum candidato. Pode ser. Né? Eu não sei. Hoje não é. E eu estou lá exatamente por conta disso. Que hoje não é. Né? Em algumas oportunidades, só para vocês terem uma ideia, eu cheguei a ler superchat de favor de Salgado, contra o Salgado, xingando o Salgado, elogiando Levin, elogiando Salgado, xingando Brandt. Eu cheguei a ler num primeiro momento e, cara, e assim, justamente... A ideia foi até, pô, vou ler, porque não, absolutamente é do torcedor. Mas, cara, não é esse o propósito. A transmissão ali é do jogo, entendeu, cara? Não, a gente fica ali numa situação que, pô, tô ali pro jogo, pro Vasco, entendeu, cara? Então, a gente simplesmente agora ignora. A gente narrador, né? Narrador ali, comentarista, a gente vai no jogo, foca no jogo e tal. Agora... É provável que tenha uma análise, claro. Atrás de mim tem uma análise de um monte de gente. O pessoal olha aquilo tudo. Basta você ver que o próprio Marcelo Cabo, o próprio português, quando teve lá o Sapinto, está todo mundo conectado, né, cara? Todo mundo tem que todo mundo vê a internet. Você viu o Luxemburgo, o que, é que o Luxemburgo falava? Pô, a galera na internet apoia lá no, nas redes sociais, entendeu? Então, tudo se lê.
tudo se... A informação chega a todo mundo, entendeu, cara? O Calheiros, nessa questão que tu falou aí, eu teve uma vez que eu não estava acompanhando a Vasco TV, e foi na final da Copa do Brasil, que o Vasco jogou com o Bahia, o jogador estava na preparação. O colega meu me ligou, da minha firma, Russo, seu nome saiu lá na Vasco TV. Eu falei, porra, será que o Calheiros falou? Foi. Aí eu voltei. Eu fui voltar e voltei para trás. Eu falei, meu amigo Márcio Russo. Eu falei, porra, o Calheiros, cara. O Calheiros. É irmão, cara. Eu fiquei muito... É isso aí que eu ia falar agora. Na próxima narração, lembra aqui de mim, ó, Leandro Boleiro, quero ver lá. Vou ficar ligado. Ô, Leandro, não há absolutamente nenhuma orientação. Deixa, ó, não fala. Esse jogo mesmo, ontem eu mandei um abraço pro Coelhão da Colina e para todos os youtubers, a galera se procurar e ter aí. Não tem isso. Absolutamente não tem isso. A amizade, a gente é vascaíno. A amizade que eu tenho com o Calheiros é a amizade que a gente fez aqui, sincera, cara. Não é que eu sou. Todo mundo sabe aqui, o Calheiros, todo mundo sabe que eu sou contra o Soldado. Tudo bem? Não. Mas só que o que vale ali é a amizade da pessoa. O Calheiros é meu amigo, não, amigo do Calheiros, a gente é vascaíno. Não é verdade, Calheiros? Eu acredito. Eu acredito no Calheiros, no que ele está falando, eu acredito, e até queria agradecer pela resposta aí, tá? É bem convincente, por sinal. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, eu acredito que você, Calheiros, você, desculpa até chamar você, né? Mas você, sim, faz isso sem olhar a lado, vamos dizer assim, né? Você não está ali olhando para lado nenhum. Está fazendo seu trabalho. Né? Agora, a meu ver, a direção em si, ela escolhe. Tá? Eu estou falando como torcedor, porque a gente vê as pessoas que vão na Vasco TV, é muito mais pessoas que estão mais voltadas para a nova direção agora. Né? Levaram o YouTube lá? Sim, eu até vi. Né? Nós vimos. Mas foram YouTubes voltados para a gestão do Salgado. Eu não acho até que seja errado, não, até porque, eu penso que para levar outros poderia trazer algum tipo de problema, que é o que nós não queremos. Né? Por isso chamaram lá o YouTube de lá. Agora, a pergunta que eu sempre... É uma coisa que eu penso. Leandro, será que eles têm coragem de chamar? Ô, Leandro, mas olha só. Como eu te falei, eu não participo do processo de produção, tá? Eu não participo, então eu não posso te dizer que sim nem que não. O que eu posso dizer é o seguinte, que eu posso dizer que o que foi conversado comigo, pelo Mário, que é o responsável, é que na política a gente aqui não... Aqui é para o Vasco, a Vasco TV é para o Vasco. O que foi conversado comigo, tá? Então é o seguinte... por um outro lado, cara, o que eu vi, por exemplo, teve na transmissão de Vasco e... Não me lembro agora quem foi, talvez Vasco e Volta Redonda, que, se eu não me engano, foi o... Que foi onde os youtubers foram, um deles, foi o... Quem foi? Foi o Juninho e foi o João Almirante. E, cara... E o João Almirante, por exemplo, e aí eu falo do João Almirante, eu já li críticas do João Almirante a treinador, a jogador, não estou falando politicamente, estou falando... E, cara, estava lá, o treinador do Vasco estava lá, ele tá, entendeu? Então, assim, eu não sei se tem essa escolha dessa forma, não. Agora, no sentido de ser uma coisa assim, a política e tal, eu acho que não, eu acho que tem, assim, primeiro que tem uma preocupação em oferecer um conteúdo legal, mas voltado para o jogo, entendeu, cara? Exatamente. Entendeu, cara? Eu acho que é isso, eu acho que não cabe, por exemplo, e assim, de boa, por conta de conteúdo,
no meu entendimento, eu inclusive já sugeri lá, e como eu falei para vocês aqui, lá antes da eleição, da questão do debate, eu acho que tem que ter um produto na Vasco TV para falar de política. Eu acho que tem que ter. Eu acho que tem que ter ali um programa, minha opinião, tá? Um programa ali num horário e tal para falar de política. Eu acho que isso é legal. Como eu te falei, o lance do debate, isso foi conversado lá. E eu falei, cara, isso vai ser do cacete, vai ser bom para Vasco TV para caramba. E quando eu falo bom para Vasco TV, eu falo no sentido de audiência, da galera participar, de estabelecer essa relação de comunicação do torcedor com o Vasco, para não ficar o maluco que nunca botou os pés em São Januário e vai fazer uma análise da finança do Vasco de São Januário. O cara nunca entrou em São Januário, cara, jornalista que nunca entrou em São Januário e vai aí para um veículo desse, escreve um monte ali, porque o cara, seja lá qual a razão, ele escreve um monte e tem um monte de gente que compra o discurso do cara que nunca pisou no Vasco. Então, o que foi conversado lá, isso, cara, isso é bom para o Vasco, em primeiro lugar, tem que ser bom para o Vasco. E em segundo lugar, bom para Vasco TV. É bom para Vasco TV ter audiência, a galera participando, é legal. Esse é o pensamento. É bom para Vasco TV, é bom para o Vasco. É bom para o Vasco, é bom para Vasco TV. Acabou. Entendeu, cara? Valeu. Então, isso foi conversado. Chegou a conversar. Agora, cara, tem que ter a boa vontade dos caras todos, né, cara? São eles, entendeu? É isso, cara. E não vejo, assim, e vejo como eu estou te falando. Os caras que foram convidados lá, e eu acho que vão ser convidados outros e mais outros, e jogadores e tal. E foi, inclusive, na última transmissão, foi falado lá, pô, tem que ter mais gente. A Vanessa mesmo falou, pô, tem que é legal trazer aqui, tem que vir o Mauro Galvão, tem que vir não sei o quê. O Mauro Galvão era um cara que estava apoiando o Leve. Então, assim, eu acho que não tem isso. O Mauro Galvão é ídolo do Vasco, antes de qualquer coisa. É isso. O Roberto é ídolo do Vasco. O Felipe é ídolo do Vasco, o Valdir é ídolo do Vasco. Então, o que eu sei, o que eu tenho de conhecimento lá dentro é que essa é a ideia. Né? Se amanhã não vai ser, aí é outro papo, eu prometo para vocês que eu chego aqui e falo para você, até porque eu não vou participar mais. Porque eu não Kleber, rapidinho. Calheiros, é muito importante que você falou que aqui todo mundo é vascaíno, tá? Você falou aí desse rapaz, esse João Mirante. O João Mirante, ele não me conhece. Ele já falou muita besteira comigo lá do Twitter. Não sei se você soube disso. Não. Ele já falou coisas... Então, coisas que ele... Tipo assim, para você, tem que conhecer a pessoa. Jamais você pode mexer no CPF da pessoa sem conhecer. É. Que a gente está falando de política, eu tenho ao meu lado. Eu apoio o Leve. Todo mundo sabe disso. Meu canal apoia o Leve. Só que a gente é vascaíno. A gente tem a mesma cruz de malta no peito. E quando esse rapaz se referiu a mim, sem me conhecer, né? Falando de uma tal maneira que, pô, me chateou. Eu quase acabei com o canal, Calheiros. Eu quase acabei com o meu canal por causa dessa situação. Porque eu sou um cara comum. Eu conheço você aí, eu tô conhecendo você. Eu tô vendo que você é um cara vascaíno. Você é um cara que eu já tô fazendo uma amizade muito grande. Mas, ô Russo, você viu... E agora, falando... especificamente em relação ao Vasco TV, a participação, tanto dele quanto do Juninho, foi sobre o jogo, cara, entendeu? Sim, legal! Mas é o que eu tô te falando, né, Calheiros? Você, para falar de uma pessoa, tente conhecer conheça a pessoa. Eu jamais vou chegar numa... Se falar de uma pessoa e falar no Twitter, pô, cara, falando, chamando você de miliante mesmo. Sem me conhecer. Rússia, aí, só para você ter uma noção disso que eu estou te falando, né? E por isso que eu estou falando isso para o Leandro, né? Em relação a escolha ali, foi feita alinhada a esse ou aquele outro. Eu, por exemplo, não sabia dessa treta aí. Eu não sabia dessa treta aí, do que aconteceu. Você está entendendo? Mas eu sei. Calheiros, a gente está aqui, eu estou aqui, numa causa. A causa é o Vasco da Gama. Eu amo esse clube. É. Rapaz... Eu estou muito honrado de você estar aqui, porque eu gosto muito de você, cara. Ah, o carinho é recíproco. E outra coisa, Russo, para você ter uma ideia, lá no canal do Pop Bola, que já vou estender o convite para vocês também, às quintas-feiras eu faço o de Vascaíno para Vascaíno, que vai,
tem no meu canal, na verdade, vai ter no meu canal, no canal do Calheiros, vai ter um programa especial, que é o de Vascaíno para Vascaíno. E no Pop Bola, no canal do Pop Bola, tem as quintas-feiras, o de Vascaíno para Vascaíno, que a gente, eu normalmente levo alguém lá para trocar uma ideia e tal. Já levei lá o Vaguinho e tal, e, enfim. E no programa, às vezes eu tenho que resolver alguma coisa e tal, eu tenho algumas pessoas que eu convido para me substituir. E já me substituiu apoiadores do Campelo, né? Já me substituiu apoiador, o Thiago Fontes, que é um amigo meu, que é apoiador do Leven, e já me substituiu apoiador do Salgado. O próprio Vaguinho é apoiador do Salgado, trabalhou com o Salgado. Então, assim, o que eu quero dizer com isso é o seguinte: para mim, todo mundo é vascaíno. E eu tive isso lá, quando o Thiago Fontes foi no programa, e vai de novo, porque lá é vascaíno, a gente recebeu lá no Twitter do Pop Bola: porra, não chama mais esse cara não, porque esse cara tem não sei o que lá, porque tem essa guerra é de lado a lado, né, cara? Não tem, é de lado a lado. E aí, não chama mais. Cara, eu chamo, porque é vascaíno, não me importa ser apoiador desse, daquele outro, e daquele. A única coisa que eu peço, até porque é o conteúdo do programa, a gente fala de futebol, a gente não fala de política, entendeu? Então, ali a gente fala de futebol. É a única coisa que o Joe Ribeiro, por exemplo, que também me substitui, apoiador do Leve, então não tem esse negócio, não faço distinção, né? Isso no canal do Pop Bola, nem no meu canal, não tem esse negócio de distinção, tanto que eu sou convidado no Atenção Vascaínos, eu vou no Atenção Vascaínos, eu vou no canal, se tiver do canal de não sei quem eu vou em todos os canais, me convidou. Léo Lacerda, que é um amigo seu também, Léo Lacerda, muito bacana. O Léo Lacerda, porra, a esposa dele me convidou agora para... Eu vou, não tem esse negócio. Eu ia te falar isso, nós falamos de criança. Aí da campanha, lá das cestas básicas, porque é pro Vasco, Vasco. Foi maravilhoso, Galeras, Galeras, pode me chamar. Eu ia te falar isso, nós falamos da garotada, tem as mulheres também, né? As mulheres já estão com canais aí de YouTube, a Dama Vasco, a esposa do Léo. Muito bom, cara. Eu acho que é isso, eu acho que a questão toda é essa, entendeu, cara? E eu fico muito, e honestamente, eu fico muito triste, cara, de boa mesmo, eu fico triste, cara, quando eu vejo vascaíno saindo na porrada com vascaíno, xingando, isso não é Vasco? Você nunca vai me ver fazendo isso. Posso mostrar uma foto aqui pra gente voltar um pouquinho? Só pra gente, não precisa falar rapidinho. É rapidinho aqui. Olha só, Calheiros, o que me faz hoje manter o canal é isso aqui, essa mensagem de baixo. Olha só. Boa noite, bancada. Russo, venho lhe agradecer por mim mostrar a frente de São Januário uns dias atrás, quando eu fui lá no protesto. É muito lindo. Chorei de emoção. Sou do interior do Ceará, Juazeiro do Norte. Olha só, o cara me agradecendo por eu mostrar a frente de São Januário, que muita gente do Norte é carente por isso. É isso que me motiva a manter o canal aqui e ter pessoas lá do Nordeste, até pessoas do outro lado do mundo, me agradecer. O Calheiros, é muito bacana isso. Eu fui um dia a São Januário, geral queria tirar foto comigo, cara. É muito bacana, é muito gratificante ser reconhecido pela torcida, pelo trabalho que você vem fazendo. E por isso que me mantém aqui. Porque a gente é vascaíno. Vascaíno ajuda vascaíno, como fala aí. É de vascaíno para vascaíno, isso é Vasco. Vasco é isso aqui, ó. A gente não é outro time, não. A gente é Vasco. É isso. E as pessoas passam, o Vasco permanece. E as pessoas têm que entender isso. O vascaíno tem que entender isso, cara. As pessoas passam e o Vasco permanece. A Paty Lacerda. Boa noite, família vascaína. Boa noite, bancada, top. Boa noite, Paty. Eu te respondi lá, hein, Paty? Pode contar comigo na quarta-feira se não tiver jogo. Já respondi pra ela lá. Entendeu? Então não tem... Posso botar a foto aqui, Lúcio? Pode. Aqui, galera, vê se você consegue enxergar essa foto aqui. Eu não sei se você tá... Vê se você lembra disso aqui. Eu tava nesse jogo, cara. Eu tava nesse jogo. O Pai Santana, o gato. Eu fugi do trabalho pra assistir esse jogo.
E é o seguinte, né, cara? Aí depois você. Aí você vê, por exemplo, tem algumas coisas curiosas aí, mas a principal delas é que o maior ídolo do rival teve o prazer de vestir a camisa do Vasco. Erasmo esse... Carlos, Erasmo Carlos, pega na mentira, Zico era do Vasco, o Pelé. Isso ele por eu guardei essa foto. Essa foto eu guardo. Eu tenho duas fotos que eu guardo com o maior carinho, essa aqui e essa aqui, ó. Quer ver? Eu tenho uma coleção de fotos aqui. Olha essa aqui. Pô, essa é relíquia, hein, cara? Olha a perna dele, olha a perna dele. É, cara. Porra, ô saudade. Esse cara não pôde entrar, não pôde entrar na nossa seleção, né? Mas era mais um que podia entrar na nossa seleção. Ele! É, mas foi citado, foi citado. Senhores! Calheiros, obrigado, irmão. Pô, 2h45, Calheiros. Pra que ficar 1h20? Ganhou mais um seguidor, hein? Eu vou te tietar, hein? Ó, eu não tenho canal, não. Eu participo de vários canais, mas se puder deixar depois o contato aí, para te convidar para um canal aí. Com certeza. O Russo tem aí, é mole. E é o seguinte, não tem. Eu tô acostumado, né, cara? Eu faço 90 minutos mole. Então, ó, mole. É isso que eu te perguntar. Eu tomei uma garrafa cheia de água. Pô, você não tomou um gole de água? Como é que o narrador fica assim sem tomar um gole de água? Porra, vai no pique. Calheiros, ó, a gente vai acabar a live aqui, mas olha só, dá o seu detalhe final, como todos vão dar. E aí, antes de acabar a live, a gente vai puxar o casaca, já é? Boa! Claro! Tem que ser o mais velho, é o Kleber, que é o mais velho. Olha, eu só tenho que agradecer a você, muito obrigado por essa live maravilhosa, esclarecedora. Tu é um irmão para mim hoje, pode ter certeza. Um cara, quando eu falei, a primeira coisa que eu falei que eu sou seu fã, não, você não é meu fã, você é meu amigo. A gente é amigo. Então, claro. Dali a gente se tornou amigo e vascaíno é amigo mesmo, ajuda vascaíno. E você é um cara, meu irmão. Aqui, ó, essa cruz de malta que bate aqui, e em homenagem a esse aqui, ó, ao meu pai, falecido pai que morreu ano passado, e eu agradeço muito, porque o meu pai gostava muito de você também. Obrigado, cara. E tomaremos ainda uma cerveja na Porta de São Januário, todo mundo junto. E é o seguinte, ó, exatamente, quero agradecer a todos vocês, quero agradecer o convite do Russo, né? Obrigado, pode contar comigo, o Leandro também já me convidou. Também me convidou, vou, Leandro, tá? Convidou, vou. E agora não fala mais mal de mim, não, hein, porra? Me convidou, vou. Ó, quero agradecer vocês aí. É, agradecer também os meninos, da Colina, que tem que dormir Kaique. Cedo mesmo. Tem que dormir cedo mesmo, porque de menor tem que dormir cedo. O Kaique, o Alexandre também que participou. A galera que participou aí com os comentários. Já vi que o Coelhão da Colina, falei no teu nome, Coelhão da Colina, lá na transmissão, olha lá, hein, a galera toda que participou aí, todo mundo que participou, então agradecer a vocês, obrigado, e é isso, cara, tenho uma absoluta certeza de que quando a gente fala lá de vascaíno para vascaíno, é de vascaíno para vascaíno mesmo, e hoje, assim... Eu não sou ninguém para falar em nome da Vasco TV, sou ninguém, eu sou narro, apenas vou lá e narro, sou ninguém. Mas o que eu posso falar, cara, pelo menos até a presente data, é que o trabalho que é feito lá, cara, é por uns caras que têm o espírito de Vasco. O Greg é um cara, porra, super do bem, do Vasco, o Garone, a mesma coisa, o próprio André Marques, a galera toda que está lá, o pessoal que a gente trata lá, da técnica, o Marinho, todo mundo, o outro, o Mário, essa galera toda, todo mundo ali tem a preocupação em entregar um produto com conteúdo legal pro Vasco, entendeu? Pro Vasco, pro torcedor vascaíno, sacou? Podem ter certeza absoluta disso. O dia que tiver, se tiver alguma, chega, ó, Calheiros, tem que falar aqui, bem desse, bem daquele outro, cara, se eu vier a fazer isso, pode ter certeza que eu falo, olha aqui, senhores, é o seguinte, hoje eu estou apoiando fulano de tal e tal, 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 mas não farei isso no canal do clube, porque essa não é a proposta que eu vejo lá, beleza? Então é isso, galera, obrigado e contem comigo aí sempre que quiserem, vai ser um prazer sempre participar. Valeu, Boleiro, valeu, Kleber, hein?
Obrigado aí pela participação dos dois. Boa Valeu, noite irmão. Aí, boa noite. Obrigado, Calheiros. Obrigado aí, o Leandro. Poxa, foi sensacional. Foi um prazer, Calheiros. Um prazer, Russo. Um prazer participar com vocês. Pô, foi hoje, hoje foi assim, ó, aquilo que eu gosto, resenha vascaína, lembrando, lembrando dos velhos tempos. Pô, vendo o Valdir Amaral, Tarrando aqui. Caraca, mano. Pô, vai ficar na história, vai ficar na história. Valeu mesmo, tá? Boa noite pra todos aí, pra todos que, né, pô, que nos acompanharam aí no chat aí. Se inscreve aí, pô, no canal do Russo. Manda um like aí. Vamos lá pro Pop Bola também, ó. Ganhou mais um seguidor. Vou fazer parte lá do canal. E se Deus quiser, quem sabe, de repente, um dia participar lá com vocês. Com certeza. Fico com Deus. Deus abençoe a todos. Balançar, espera aí que você vai puxar o casaco. Deixa o Leandro falar. Não faz isso não, não faz isso não. Porque tinha um dirigente no Vasco, ele falava que tinha que saber puxar o casaco. Eu vou ficar aí. É verdade, mas nisso eu concordo com ele. Tem que saber mesmo. Você tem não... hierarquia. Vai puxar. Valeu, Bolino. Valeu, Russo. Russo, muito obrigado, cara. Mais uma vez aí. Eu quero me direcionar ao Calheiros aí. Não, eu nunca falei mal, assim, de xingar, nada não, até porque o Russo sabe que eu não xingo, né, mas... Ele tá em igreja, é evangélico. Tá em casa, Leandro, mas, assim, tá em casa. É a impressão, que... Eu também não gosto de nós torcedores. Nós torcedores, eu quis tentar trazer uma visão nossa do lado de cá, né? Claro! E eu quero agradecer pelas respostas aí, tá? Bem sucinto, né? E pode ter certeza que deu uma visão melhor aqui para mim, eu creio que para a galera do chat também. E isso que é o valor, né? Isso que é importante, fazer com que a galera que está participando, elas, de certa forma, recebam o conteúdo aí de forma bem, bem tranquila e esclarecedora. Então, quero te agradecer, desejar você sucesso no seu canal também. Já, aqui eu já fui lá, já me inscrevi já. Tá? Obrigado. E dizer que cara, tudo de bom aí para você lá na Vasco TV. Tudo de bom para Vasco TV, porque é Vasco, né? Não tem que desejar tudo de nada contra. Pro Vasco, né, Leandro? Pro Vasco, é, pô. Eu sou adepto a essa situação mesmo de vascaíno, tem que apoiar vascaíno, não tem que ficar brigando. Por mais que, às vezes, a gente fica triste com algumas coisas que acontecem, né? Porque claro. A gente fica triste porque a gente quer ver o melhor, né? Claro. Quando não se vê, a gente fica triste, é natural. Mas... fora isso, eu quero aqui deixar aqui boa noite, quase bom dia, né? O Kleber também, prazer aí, Kleber. Um abraço, valeu, tá, meu irmão? Goleiro. Grande vascaíno. Um prazer. Emoção, meu irmãozão, tá? Pô, a gente é live aqui umas 10 vezes a minha live, cara. Vai começar meia-noite e pouco. Só lembrando essa confusão aí, a gente... Não posso esquecer desse pedido, por favor. Na próxima narração, lembra aqui do Bolheiro lá, tá, Calheiro? Pode ser que eu esqueça. Ô, Leandro, pode ser que eu esqueça. E aí tu vai ter toda a razão de me xingar, mas eu vou anotar. Participar de uma live. Nesse negócio de diferenças aí, o torcedor, até na arquibancada, cada um tem uma escolha. Eu não sei se o Calheiros aí, é isso que o pessoal fala, né? Naquela confusão lá do Alambrado, foi porque um queria que Romário, negócio de briga de Romário, o outro falou. Quer dizer, a gente pode ter diferenças, a gente não pode prejudicar o Vasco por causa das nossas diferenças. Exatamente. Entendeu? Mas eu posso puxar? Então, olha, como é que é? Casaca! Não, calma aí! Calma, tem que ser de pé. De pé não vai dar, rapaz. De pé, eu tô de pijama. Vai. Porra, vou ficar sentado, pô. Atenção, eu não faço nada. Aí, tudo! Então, que é? Obrigado, Calheiros. Valeu, irmão.
Tamo valeu, junto. Valeu, valeu, Casaca, valeu, valeu. Vasco. Obrigado a todos aí. Tamo junto. Obrigado. Valeu. Muito mais.